Aí tu vê como é que compartilha, nem eu lembro. Tá ao vivo já. Já tá? Ao vivo. Aí, estão começando é lives. E aí, eu vou dar um olá pra galera aqui. Olá, pessoas. Como diz o meu querido sócio, Denis Jean. Denis Jean. Tá? A gente... Deixa eu dar uns 10 minutos aqui e a gente É para começa. começar a chegar a A galera galera também, aí, né? ó. Daniel Carvalho. Já começou a R. entrar a gente? Douglas. Boa noite, R. Douglas. Daniel Carvalho. É, já entrou aqui, já falou. Beleza, galera? Isso aí. E aí? Tomara que seja legal. Ah, Enquanto sim. isso, eu vou deixar aqui o do YouTube. Não mudo aqui, mas tá. A galera tá entrando aí. Beleza? Pessoal, a gente. Vou falar agora, mas depois que a galera começar a entrar, eu vou falar de novo, tá? A gente vai. O convidado escolhe, né? O que a gente vai fazer. Hoje aqui apresentando a galera, eu sou Cleiton Louco, sou quadrinista, sou ilustrador, eu sou sócio do Moshi Escola de Arte. Tá, uma escola que aqui reside aqui em Santos, que atualmente está totalmente online, porque nós estamos impedidos devido a essa É, pandemia. minha maluca chegou Tá do nada. do nada, né? Do nada não, os caras estão falando que isso vai acontecer uns 10 anos já, ninguém leva a sério. Beleza? Aí acontece. Bom, tá? Então hoje eu tenho como convidado aqui um cara que é meu brother, já conheci ele há uns 5 anos já, né, cara? É, Adepto faz isso da aí. finada Tatu Mix. É, é. Finada Pô, Tatu. Né? tempo legal também. É, aquele tempo foi muito legal. Tá? É o Felipe Amorim, meu camarada. Opa, e aí, pessoal? Palmas. Ele é ilustrador, ele fez aula há um tempo comigo. Fez aula, sim! Já veio pronto, já tinha umas coisinhas assim que eu dei um toque Vixe, pra nada. ele. Me E ajudou, ele, me ajudou pra de caramba. vez em quando, esse cara de pau aparece lá na escola, lá. Ah, Ele de me vez em leva lá, ele vai lá, esculacha lá com os dezembros, o cara fica puto na vida. Com ele some. quando. É, E aí, pelo menos um fica tem um lá me xingando lá. o Felipe tá no grupo do Herbert, né, dos caras aí quando vai lá para desanimar a galera. Pô, cara, nem me fala. Ah, se Felipe, bem meio aí cara. fala para tu se apresentar aí pra galera. Ah, sim. Eu Quem é já você? posso falar? Pode Já ir. posso falar. Então, gente, tudo bem? Eu sou o Felipe Amorim. É, sou conhecidão já, tô aí, sou mó famoso, mentira. É, então, também sou desenhista, sou ilustrador, quadrinista e professor também, né? Já dei aula aí há uns. Acho que eu fiquei 3 anos É, na. tem bom também. Então, fiquei um tempo lá na Tem Academia bom, mano. É, pô, de Artes. chegou o bagagem. É, peguei uma boa bagagem aí. E hoje eu tô fazendo mais o trabalho em casa mesmo, né? Tô fazendo o home office aí que o pessoal fala. E tô pegando trabalho de quadrinho, criação de personagem. E é isso aí. O que vai chegando para mim, eu vou fazendo agora. Ah, e também dou aula particular, né? Tem algumas pessoas que ainda têm interesse daquela época. Foram alunos meus lá no, no na Academia de Artes, né? Do Edson Muniz. E ainda tem interesse, gostou, né? Do jeito que eu dava aula, tal, das coisas que eu falava. Porque assim, eu também sou um pouco descontraído, saca? Eu não fico naquela de que, ah, não, o cara é o professor e ele que manja tudo e. Cara, Eu eu. quando me chama de professor, já fico no maior veneno. Porra, É, entendeu? Eu falo, não. professor técnico de futebol lá, pô. Exatamente. Exatamente. Eu falo, não, cara, relaxa, velho, entendeu? A gente vai. Eu. Cara, costuma ser uma coisa assim. O cara. Tem gente que nem tu sabe, né? Tem o pessoal que já chega com uma certa bagagem, né? E só que tu tem que dar aqueles toquezinho, né, e tal, mas é isso daí, cara. Eu vou sempre fazendo da Depende. forma mais Então, descontraída, assim, entendeu? tem uns caras que chegam lá com bagagem lá, depende. Se chegar no, na boa, puta, sou o É. melhor. Se chegar cheio de todo pavão,
Eu já mando fazer o quê? O Felipe já sabe o que eu mando fazer. O que eu mando o cara fazer na aula? Pô, cara, tu já manda o cara fazer um garfo aí em perspectiva. Um garfo. Olha, fazer um garfo em 3D aí, cara. Vamos lá. Um garfo em 3D. E aí o cara, aí... O chicote fala, né? Cara... Então, fala aí. Continua, desculpa. Não, foi... Não, só ia comentar em referente a esse garfo aí que, cara, eu tenho raiva de tu até hoje com esse garfo aí. Que nada, se tu deixar o garfo aí, o garfo vai sair, sim. Sai. Aqui, porra. Bom, vamos agora, lá. Vamos Felipão, lá. Felipão mora em Santos, né, Felipe? Em Santos. Mora, né? Mora. Cidade maravilhosa. É isso aí. Por enquanto, o Felipe é o nosso segundo convidado. O primeiro foi o Igor. Né? Vou estar sempre chamando a molecada. Pô, cara, convidou os dois. Chamar, né? Os caras mais perto da gente, assim. Daqui a pouco eu vou chamar outros artistas. Do país, quem sabe daqui a pouco uns estrangeiros, só que eu tenho que... Pô, quem sabe, mano, não consigo deixar estrangeiro ou brasileiro, porque eu não sei falar inglês, né, então vamos ver como é que vai fazer, beleza? Sim, beleza. Então o canal tá crescendo, a gente tá entre a gente, só lembrando, galera, tem o nosso grupo no WhatsApp, tá, depois o Felipe, se quiser entrar lá pra esculachar a molecada... Que a gente vai lá, tá trocando, fazendo um grupo, tá trocando conhecimento, trocando ideia e isso aí, desenhando. Também tem as aulas lá no Mosh, né, com mais acompanhamento e tal, com metodologia e tal. Tem as aulas lá na Mosh Escola de Arte, que hoje a gente tá dando online. Então, mesmo que você mora longe, né, tá? Não tem desculpa. Beleza? Quem desenhar tem que sentar a bunda e fazer. Beleza? Bom, em off aqui, a gente estava conversando, a gente decidiu o que a gente vai desenhar, né? Eu também estava numa parada, cara, não sei o que eu vou fazer. Mas o meu amigo Felipe sugeriu um tema, que eu pedi para ele, que era o convidado, né? Eu como anfitrião, falo, Felipe, escolhe aí o que a gente vai desenhar. A gente decidiu desenhar um dragão. Olha só a roubada que eu meti o cara aí, mano. Eu cara desenho um quadrinho de fantasia que não tem dragão, aí eu me lasquei. Vamos lá. Caraca. Acho que o último dragão que eu desenhei foi aqueles dragão chinês lá. Ah, sim, sim. É bem diferente de dragão de fantasia, né? Porque ele é mais cobra e tal. Ele é tipo aquela cobra voadora lá. Ah, é legal também, é da hora, velho. Eu gosto daqueles dragões agora que eles estão fazendo agora. Uns dragão com, tipo, uns bicos assim, pra cima, assim. Pra cima, né? A galera tá mandando ver. Bom, vamos lá ver, galera que tá entrando. Ó, o R. Douglas, boa noite. O Daniel Carvalho, que foi o primeiro, beleza? O Vinícius Lima. Vinícius, o Vinícius tá sempre presente. Opa. Valeu. Volker. O Volker acho que tá no grupo também. Legal. Gente... Então, a gente decidiu desenhar um dragão, tá? E aí, me fala aí qual o dragão que vocês querem. Eu vou... O dragão X. Acho que eu vou desenhar uma mistura toda aí. Ó, o Yuri Lucena. Beleza, Yuri? Beleza? A gente vai desenhar aqui. A gente vai compartilhar a nossa tela. E aí, perguntas. Perguntem aí o que vocês têm dúvida, né? Vocês veem sobre processo, né? A galera gosta de perguntar sobre artista, inseguro. Até de psicólogo a gente tá aí hoje, tá? Tá disposto de vocês. E a gente vai ficar batendo papo, como eu já conheço o Felipe aqui, então vou ficar invocando uma. A gente vai contando umas histórias nossas aqui e tal, umas histórias bizarras aqui. Sempre tem. Ó, sempre. O R. Douglas, um dragão bem estilo aqueles dos anos 80. Dos anos 80? Você deu o quê? Tipo. É o que eu pensei. Ah, dá um Tiamat lá, pô, tem 8 cabeças. 18 mil cabeças, o bicho. Esse cara, galera, é muito sem noção. Pô. Mas vamos ver. Eu vou pegar algumas referências aqui, tá? De alguns dragões, assim. Estúdio Arts, o Alexandre. E aí, Alexandre, beleza? A Mauri. Beleza, Mauri? Vamos chegando, molecada. Tá? Vamos perguntando as coisas que vocês quiserem. Tá? Ah, conhece tal desenhista, não sei o que lá. Pô, como é que faz isso ou aquilo? Como é que vocês resolveram aqui? Dragão na pegada dos alvos do Rhapsody. É Rhapsody? Fala. Eu acho que é. Cara, te falar a real, eu não curto metal. Eu perdi um monte de escrita agora. Não curto metal, não. Tá.
A molecada lá das aulas lá me tira um saco. Eu curto mais, sei lá, o Pantera. Né? Não, cara, mas eu vou te falar, Cleiton. Tu tem uma coisa pior, hein? Tu tem uma coisa pior. Tu não curte café, cara. Cara, não curte café. Puta, o cara me tira mó saco. Eu falei, cara, eu falei, não existe um desenhista, cara, que não curte café, mano. Ainda que não gosta de café, né? Puta, meu café, a gente tem, cara. Esse daí é o nosso... Não, é o queria gostar que... É o nosso Elixir, pô. O nosso Elixir é café. A Mauri Reis. Sabe, ó, a gente vai... A Mauri tá perguntando aqui. É possível desenhar todo o Mago aqui usando apenas o Poder de Fuga? Putz, cara, é possível, sim. É. O Dio Romita Jr. te prova. É, fuga. Ele só usa o de 1, né? De 1, de 2, assim, de 3, é. Putz, só tem uma cena aérea lá, ele faz. Ó, o R. Douglas aí, tá comigo, cara. Não curte café também, aí, ó. Não curte café? Caraca. Café, mano, café faz mal, vocês vão tudo morrer com essa porcaria aí. Café é mais não perigoso que o coronavírus, mano. Cara, daqui a pouco tem um meme com a minha cara aí. É, caraca. Bom, vamos lá. Tá? Café pior do que corona. Eu vou compartilhar minha tela aqui, depois compartilha a tua, tá, Felipe? A gente vai... É, eu tô tentando ver como que eu compartilho a minha. Ah, deixa eu ver aqui. Tá, já deu uns 10 minutos aqui. Gente, eu só vou pegar que eu esqueci o meu copo de água, tá? Já volto aí. O Felipão, fica bom, tá? Beleza. Eu só vou pegar uma água lá, que daqui a pouco minha garganta tá arranhando. Eu também vou ter que pegar água lá, velho. Aí, eu tive que salvar o Tony Ferreira. E aí, Tony, beleza? Café é vida, olha os caras. Fala mal de café. Vida. Fala mal da mãe, mas falar mal de café, os caras ficam loucos, velho. Fica louco, rapaz. Que é isso? Nossa senhora. Já volta aí, tá? Pegar uma água ali, que senão eu tô lascado. Beleza, vai lá, vai lá. É, Diego, conseguiu aí? Chegou perto? Perto.
E aí, rapaz, eu já tô vendo umas referências aqui, hein? E aí, pessoal, beleza? Voltei. Trouxe já um super copo. Já, cara, esse aqui é do. Porra. Aí é Copa, hein? Eita, mano. Mas aí não, meu pai trouxe lá da Disney, lá ele foi tempo atrás. E trouxe ele, pô, mó copão. Eu falei, caraca, moleque. Aí meu irmão, ah, só pode tomar um copo de refrigerante. Eu pego esse aqui, ó. É, pô, né? Mó otário. É que Bom, nem vamos lá. ó, uns dois dedinhos aqui, ó. É. Dois dedos só aqui, ó. Eu Bom, tô. vamos lá. O que mais entrou aí? Tony, Yuri. Beleza. Vou compartilhar minha tela aqui. Essa aqui eu tô fazendo. O desafio lá da escola semana que vem, tô adiantando aqui. Ah, É o é? work no colegial. Pô, cara, eu tô querendo compartilhar a minha tela, só que eu não sei como que eu Ih, faço caceta, isso. nem eu sei também, viu? Será que é Tá, por causa share do... alguma coisa aí. É, deixa eu ver, share screen. É, share screen aí tu. Os monitores, papapá. Deixa eu ver aqui rapidinho. Molecada lá no grupo do WhatsApp lá bombando. Deixa eu ver aqui, share. E aí? Aí vai ter janela de aplicação. Aí tu coloca lá qual que é e coloca o Photoshop. Beleza? Deixa eu separar a minha aqui. Vocês já estão vendo, né? Aqui eu vou salvar para fazer depois. Tu tá vendo a tela aí Deixa que eu tô compartilhando ou eu ver. não, né? Tá vendo a minha tela Aqui, do Photoshop? ó. Tá, Tá não. vendo? Eu Ou tu tá tava vendo vendo o meu? a tela do streaming. Aí. Colocou errado. Tem a do. Mas é isso aí. Deixa eu colocar o stop Não aqui dá também. pra clicar as duas. É, aperta stop e tu coloca lá do Photoshop. Eu vou ficar alterando, tá? Tá. Bom, vamos lá. Felipe me ferrou. Vou com o Dragon Zord aí. Pô, por que que não aparece o Photoshop aqui para eu? É porque acho que tu minimizou ele. Ah, tá aqui. É. Agora sim. Apareceu? Deixa eu ver. Quer ver? Agora vai. Vê se não foi. Aê, garoto! Esse cara Aê, tá aqui, ó. legal essa página, É, tô fazendo essa página aqui, cara. Isso daqui é trampo. Isso aqui é hein? É isso aí. trampite, ó. Pô, moleque, falar em trampo, cara, tem uma novidade. Legal. Novidade? Novidade? Opa. O cara que está trampando, tá fazendo aquela do canal lá do Foca na História, o Bruno. Isso. Eu vou fazer um trampo para ele também. Ô, Fechou. rapaz, é mesmo? É, fechou hoje. Pô, Só que que aí legal. eu vou fazer tudo. Eu vou fazer o desenho e a cor. É, eu também. Eu tô Também fazendo tá essas fazendo tudo? páginas aqui. É, eu peguei uma historinha pequena de 6 páginas só. E eu já tô finalizando aqui, né, as páginas, e depois eu vou fazer as cores também. Show de bola. Bom, aqui eu vou tirar nossas caras feias. Eu vou começar a fazer o esboço desse dragãozinho aí. Beleza. Pô, legal que não fica lento, né? Mesmo fazendo isso aqui, não tá dando delay, não. Não? Ah, aí que legal. É, foi, porra, que Bom, milagre. eu vou pegar só umas. Pô, pode pegar foto aí de referência aí, tá? Ficar à É. vontade. Molecada, acho que a gente é tudo. Caraca, tem que ser É, que a gente é. injungir da vida aí. Mano, aqui a gente é baixo clero, mano. Baixo, Né? é verdade. Porra, fica baixo, hein? Achei que eu Dragão. sou baixo, cara. Deixa eu ver um dragão aqui. Cara, o Pinterest é uma coisa, cara, que eu te falo. É uma coisa maneira, mas puta merda, viu, mano? É tanta É coisa foda. legal, cara. Ah, pô, achei um aqui que. Achei legal, hein? Eu não sei que eu vou fazer meio um dragão da
Alguém montado num dragão. Ficou mó legal. Cara, então eu já vou te falar. Cara, eu vou ter que fazer um dragão de osso. De osso? É. Por quê? Eu não entendi, não. Porque vai ser pra um jogo, esse desenho. Ah, tá. Entendeu? Aí ele tem que ser um dragão de osso. Tá ligado? Dragão tem o quê? A gente tem o dragão chinês, o dragão, né? Dragão medieval, né? É o medieval, o dragão chinês. O dragão chinês acabou. O dragão chinês é cabuloso. Vai dar um trampo do caralho pra fazer, puta que pariu. Cara, ó, qualquer dragão, tu chora, não tem jeito. Fazer um dragão de Komodo. Dragão de Komodo. É, mano, um dragão de Komodo. Esse daí é o real, é o dragão real. É. Tô pensando em fazer, misturar a cara dele com umas asas. Vai, tipo, pegar o dragão chinês e botar as asas não, nele? Não, é, dá uma misturada. Foi um dragão muito louco. Porra, boa. É, o meu já vai ser esquisitão, porque ele vai ser de osso. Então, cara, eu ele nem é sei como resolver, né? Isso ainda. O ele é, mas... Komodo. Ele toma uns chope, tá ligado? Bom, vamos lá. Vou aqui... Um dragãozão nervoso aqui. Deixar minha tela aqui. Bom, vamos lá. Deixa eu ver se tem alguém que tem uma pergunta. É, vem aqui. Vamos lá. O Yuri, conhece esse canal, bem bacana. Ô, legal, Douglas. Chamar de Douglas, tá? R Douglas. Mano, Cleiton nunca desenhou monstros e nem robôs. Por onde posso começar a estudar esses dois assuntos? Começar fazendo, Mauri. Aí é sempre com forma. Tem que começar sempre. Quanto mais você fragmenta o desenho em forma geométrica, mais ele sai. Tá? Exatamente. Aí vai. É o shape, né, que a gente fala, que a forma geométrica a gente chama de shape. Uhum. Tá? A galera gosta de falar inglês porque fica mais espertão e tal. Mas aí que eu falo pra galera. Começa a fazer o shapes mesmo, coisa cilíndrica. Deixa eu pegar aqui umas referências aqui. Vou pegar um dragão de Komodo. Eu vou dar a boca dele, mano. Parece um meio de sapo assim. Porra. Cara, uma coisa que eu dou também como dica é o seguinte. Vê algum universo que você curte, cara, e tenta fazer isso daí que o Cleiton falou, sabe? Tipo, pega os personagens e começa a montar os shapes dele, entendeu? Mas tenta pegar de algum universo que você curta já, que é uma coisa legal, porque às vezes, quando você pega, por exemplo, pra treinar alguma coisa, e tu vai, sei lá, eu vou treinar robô, mas aí cada dia tu tem que pegar uma referência nova, tá ligado? Às vezes você perde muito tempo buscando referência, cara. Eu sei disso daí por experiência própria, assim. Às vezes eu tinha que treinar alguma coisa, mano, aí entrava num site lá e pesquisava robô, tá ligado? Só que aparecia tanta coisa, eu não sabia o que fazer, tá ligado? Então, às vezes eu preferia pegar só algum universo que eu já curtia e desenhava tudo que tinha naquilo, velho. Entendeu? Eu acho que isso daí é uma forma legal de fazer. Pelo menos pra mim foi, né? É, então, o pra treinar referência, assim, né, coisa, quando tá, por exemplo, vai abrir o Pinterest lá, essas coisas, é muita coisa, cara. Isso, tá ligado? É demais, então, cara. É muita coisa, e aí você tem que saber, às vezes, filtrar. Isso, exatamente, tá, eu tive muito problema com isso aí. Tem que dar uma filtrada. E essa que é, pra mim, que é a parada. Porque é muita informação que a gente tem. Hoje a gente tem né, obesidade mental, né, que eles falam, que é muita informação e às vezes tu não sabe filtrar. É, caraca. Exemplo, até quando a gente tá aprendendo... É, cara, então, até quando a gente tá aprendendo, a gente, por exemplo, eu tava vendo, eu não lembro quem isso, acho que o Rafael Zanquetin, que falou numa entrevista dele, eu vejo muita entrevista com esses caras, né? Uhum. Eu sempre falo pra galera, molecada, vê a entrevista técnica, não escuta quando é autopromoção. A promoção, o cara fala aquelas groselhas esotéricas lá, e aí... É verdade. Já viu, né? E aí acredita que quer e obedece quem tem juízo.
Então, ali, ele falou um negócio que é legal. Ele falou, não sei o que, de estilo e tal. Foi quando eu falei, eu comecei a filtrar, que eu me toquei que eu não posso desenhar de tudo, cara. Eu mesmo, às vezes, porque assim, como eu dou aula, né? Às vezes tu vai, puta, quer desenhar cartoon, quer desenhar não sei o que lá, quer desenhar não sei. Quer desenhar cartoon, depois quer desenhar super-herói, quer desenhar mangá, quer desenhar, sei lá, realista, ou quer desenhar. Assim, tipo, aí, meu, não dá, assim, vai ter que escolher um. Pelo Exatamente. jeito, é assim. Né? Assim, dá para você entender mais ou menos um conceito de tudo, né? Você consegue ter uma ideia sobre o que é tudo. Mas acho que na hora de você fazer, tu se especializar mesmo, não dá para tu ser o pró em tudo, sabe? É, não dá mesmo. Não dá, cara. Não dá. Tu vai ter que realmente, pô, não. Se você quiser uma explicação básica, se você quiser desenvolver e partir daqui, eu consigo te dar uns toques, né? Até dar algumas indicações do que você pode fazer e tal. Mas fala assim, não, cara, eu sou pró em qualquer coisa aí. Fala aí que eu faço aí. Não, não é. É. Assim, tem uns caras, por exemplo, você pega, vai, o Kim Jong-un, ela sempre fala, ah, sei o quê. Ele tem muito repertório, cara. Tem Tem. muito repertório. Ele desenha de tudo, ele é curioso quanto à biologia, né? Quanto às coisas, ele é muito curioso, né? E aí vai. Ele meio que desenha de tudo porque ele já treinou, ele não desenha nada que ele nunca viu. Exatamente, A galera fica exatamente. Só meio. que, cara, você Eu vi ele na minha frente, né? Ali quando ele veio em Curitiba, né? Eu tava lá. Aí não. É, tu falou. lá, você vê, ele pensa há muito tempo e outra. Ele não desenha o que alguém pediu para ele. Ele desenha o que ele tá treinando, né? É igual é um show. Sem querer menosprezar nada, eu acho incrível. É um cara que acho que talvez hoje mais influencia. Mas. Ele tem muito repertório. Mas assim, ele desenha sempre que ele está estudando, entendeu? Aí ele tá, essa semana eu tô estudando Jeep. Ele vai lá, vai desenhar um Jeep. A Verdade. diferença dele que eu acho é que ele é muito curioso, né? E essa que é a parada. Quando a gente tem muita coisa aqui à nossa disposição, nós deixamos de ser curiosos. E o mundo é de quem é curioso, cara, hoje. Fala, cara. É verdade. Sabe? A O gente cara não tem sabe. medo de explorar, de saber coisas É, de ali, não sei o quê. E se novas, deixar, velho? É pra ficar mais conforto, né? igual, pô, eu reclamo, isso aí eu falo com os meus alunos direto. Falo, gente, vocês têm que ser curioso. Pô, se vocês aceitar tudo que vem, se eu deixar, cara, o molecada desenhar só o que eles querem, eles só vão desenhar Pokémon. Cara, Tá nem fala, ligado? né? Ou O é molecada isso, só vai desenhar Pokémon. Ali, Naruto, não que não vá aprender, né? Naruto e que Dragon só que a Ball. fórmula mágica para fazer aquilo. Eu falei, gente, não, tem que fazer uma. E aí, quando ele consegue sair dessa, né, de ó, não é só isso que tem que fazer, tem muita coisa. Aí Então, cara. começa a sair a coisa, Aí aqui o negócio desenvolve legal. né? E assim, cara, é você se abrir para uma coisa nova, mas encarando com aquela parada, mano, não vai começar bom, entendeu? Eu vejo também muito isso, cara. Por Ah, exemplo, muito. você fala, pô, mas eu já faço tão bem. Por exemplo, você citou aí Dragon Ball, Naruto, né, e falou Pokémon. Pô, já faço mó legal Pokémon, mano, mas eu tento fazer isso aqui e não sai, cara, de jeito nenhum. Eu falei, mano, tu já tá há 5 anos fazendo Pokémon, cara. Entendeu? Hoje Não, você. Hoje você tá tentando isso. ele decora, né? Ele decora como É, fazer entendeu? aquilo. Ele desenha Exato. o Pokémon de cabeça, assim, numa pose, em três poses, que ele copiou várias vezes. Entendeu? Aí É, depois pede para mudar. entendeu? O Cara. pessoal confunde muito essa parada de, tipo, decorar uma coisa e você realmente entender uma coisa, tá ligado? E você entender o processo de como funciona. Você fala, não, beleza, eu entendi o processo disso aqui. Eu consigo aplicar em outras coisas, né? Mas não, cara, a galera acha que às vezes, pô, não, vou fazer Pokémon bem pra caramba e eu vou ficar no Pokémon mesmo, o Pokémon que eu tenho que fazer e é isso aí. E se tenta uma coisa nova, tipo, tenta 2, 3 vezes, pô, não consegui, mano, não sou bom e acabou, entendeu? Aí não sou Eu não sei escolhido. fazer isso aqui, cara. Tu deu sorte que tá escolhido. Eu não fui, então. Você é o Neo, você é o escolhido. Aí tem que fazer uma campanha. Você não é escolhido.
E eu tenho raiva dele. Cara, eu putz, tenho raiva dele. É verdade, caraca. Nossa, meu, foi isso daí, cara. O tempo que eu dei aula, né? O tempo que eu tava lá, nossa, mano, o que isso que eu tava jogando? Eu falo, pô, cara, eu queria ter esse seu dom, cara. E eu sempre respondi, pô, cara, eu também queria ter. Eu também queria ter esse dom aí que você fala. Eu também queria não ter me ferrado tanto. Puta, tem um slogan lá, né? Que eu sempre falava, né? Ah, vem, quer fazer aula? Vamos lá fazer, né? Não, não precisa ter dom, não, porque a gente também não tem. É isso aí, cara. A primeira coisa de cara eu já tirava esse bagulho aí. Falei, mano, Cara, molecada é foda, mano. esquece, cara. Esquece esses bagulho aí. Eu falei, mano, se tem alguém que tem dom, pô, é uma sorte, cara. Ele nasceu diferenciado de verdade, entendeu? Porque a maioria dos desenhistas aí, do cara que você conhece, até aquele cara que você gosta, cara, que você acha que, mano, ele ralou, cara. Ele ralou. Vou deixar um pouco a tua tela, tá? Tava Opa, só a minha ali. Enquanto isso, eu vou ver a molecada aqui. beleza. Beleza. Deixa eu É, eu ver. tô aqui com Daniel Carvalho, bora lá. Márcio Galvão Cirilo. Boa noite, Cleito. Boa noite, cara. Beleza? Vamos chegar. Yuri. Quem é o cara? Não ouvi o nome. Entendi, Yuri. Ah, eles estão falando do Kim Jungi. Yuri, tu quer dormir à noite? Então não vai ver esse cara, não. Você não conhece, velho. Eu sempre a molecada falando, cara, porque puta, a molecada chega, já fala que o jiu-jitsu, os caras até brocham. Eu falo, gente, que ele tem muitos anos, tá muitos muito anos desenhando, ele voltou umas coisas, né, tal, mas calma, relaxa. verdade, cara. Vixe, também assim, cara, Então. não é porque você vê ele como inspiração que você tem que ser igual a ele um dia, entendeu? E não vai ser. Obrigado. E E não vai você ser, não vai. obrigado. E Você você não não é. vai. A moleque, eu fico puto com essa, né? Outro dia eu fiz um desenho, eu falei, cara, Cleito, Kim Jungi brasileiro. Eu falei, porra, não, gente. Não, não sou ninguém, eu quero ser eu, tá ligado? Eu É, também quero me achar, vocês estão me botando, né? Aí eu falo, pô, eu tô todo inseguro, todo, não sei o que exatamente. Tem lá, porra, né? Cheio de insegurança, eu falo, pô. um Pra monte de gente, coisa que cara, você vê que você tem que melhorar, né? pra eu botar, cara, achar que eu poderia passar alguma coisa aqui no YouTube, o mínimo que eu sei. Pra você já, pra tá aqui, cara, já é mó batalha interna aqui, cara. Pô, é Sabe? verdade. E hoje, Verdade. né? E aí eu vejo que, não. Dá, vamos que vamos, dá pra fazer as coisas assim. Mas é isso Bom. aí, a gente vai tendo sempre tem uma nova batalha, né? Pra gente que é. Principalmente desenho em geral, é tudo introspectivo, é um trabalho muito, assim, daquele mundinho, né, cara? Tem gente que, pô, dependendo de qual trabalho o cara tem, mano, o cara não nem vê o sol, tá Não vê ligado? mesmo. Entendeu? Então, cara, o cara E fica aí, muito então, no aí mundo dele, o que entendeu? acontecia? Antigamente, os desenhistas, eles não viam o sol, né? Tá É. igual hoje. Só que aí eles também não tinham contato com os fãs, tá ligado? É E, pô, verdade. que agora os caras ficam endeusando, maluco, e maluco, pô, não, parece que não erra na vida, não, né? Não, É e não, exatamente. né, cara? Isso daí, cara, É, isso não aí é possível. E eu acho definitivamente. que isso acontece muito com tatuador, cara. Né? A molecada dos tatuadores vão me matar aí, mas acontece pra mim, acontece muito isso. Porque às vezes tu vai no estúdio tatuador, tem uns 5, 6 lá que não tem de porra nenhuma de desenho, e o cara É. fica, ah, tu desenha pra caralho, tu é um artista, não sei o que lá, blá, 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 mas o cara não desenha nada, ele faz decalque, é Legal. mulher pô na tatuagem, né? Faz, sabe fazer cor, sabe fazer um É. monte de coisa. Só que chega na. Não vamos ver, não consegue desenhar, não consegue fazer as coisas. Exatamente, exatamente. É, ele Até não consegue nem criar. E ele fica. E ele fica acreditando nesses caras falando essas groselhas, né? Aí exatamente. tá o problema. Exatamente. Pô, e tem uns caras que, assim, né? É, você fala, lógico que ele tem os méritos dele, né? Ele faz o trabalho dele, consegue fazer, fica legal lá, um monte de gente falando que ele é o cara, né? E tal. Só que, pô, em desenho mesmo, o cara, na real, ele não tá tão bom, entendeu? E ele acha que, pô, por causa disso, ele tá bom pra caraca, ele já tá manjando muito, mas na hora do vamos ver ali mesmo, de criar, sabe, desenhar, o processo de como desenhar. Tu vê que o cara não sabe muita coisa ainda, né?
Então. E aí vai, e tem dessa, né? Aí o cara, puta, aí vê que é mó coisa lá pra aprender, né? Demora muito. Aí a molecada brocha das ideias. Aí tu tem que fazer esse trampo psicológico, falando, gente, assim não, demora pra. Eu lembro, semana passada foi o Igor, né, que a gente tava aqui. Né? E o Igor, eu tive esse problema com ele, que ele era muito down, pô, isso eu nunca vou fazer, não sei o quê. E agora, né, aí teve uma vez que a gente tava lá na escola, tava lá a Bia, e a Bia tá aprendendo, a Bia é mó aplicada, tá ligado? A Bia, opa. A Bia querubinha, tu conheceu. E a Bia é mó aplicada, não sei o quê. E aí ela tava lá, e a Bia não tem vergonha de elogiar os outros, ela não tem vergonha nenhuma, assim, pô, você tá muito bom, pô, gostei, sim, né? E Ela aí vai eu. lá e fala mesmo, né? Ela fala, aí isso aqui tava lá com o Igor, né? O Igor tava desenhando, nem o que ele tava fazendo, mas tava bom legal lá o desenho. Ela, Tá não, fim. eu vou trabalhar bastante, eu vou chegar ao teu nível também, Igor. Aí ele ficou, Aí, eu putz, falei, cara. tá vendo como é bom às vezes ouvir isso aí? Tá vendo? Porque você só fica reclamando, mas tu não, né? Tu não percebe as coisas que tu tá fazendo, né? Que tu tá fazendo de bom. Fala, cara, Calma. a gente como artista, a gente é péssimo em ver o nosso próprio progresso, cara. A gente consegue enxergar muito dos outros. O nosso próprio, a gente não dá valor nenhum, sabe? Vixe, mó Não vale. dá valor nenhum, não vê e nada, cara. Até hoje, né? Eu, pô, acredito que até você mesmo, né, Cleto? Deve ser isso daí, tipo, ah, não, cara, vixe, melhorei nada. É, a gente é Cara, assim hoje, tu cara. vai dar risada. A galera fica puta quando falou isso. Eu falo, pra mim, eu sou o mesmo Zé Ruela quando eu tinha 16 anos. Cara, Mesmo. Eu é olho meu incrível, desenho, velho. É incrível. falo, puta, cara, assim, é muito, eu falo, cara, gente, não, pra mim tá uma merda isso aqui, pô, não, sei lá, não tô feliz com isso aqui, era Apaixonado, pra ter melhorado, puta, os caras ficam me xingando. Eu falo, mas é, gente, não. Pô, eu tive uma experiência, tu conheceu o Herbert, né? é. Herbert, opa. O Herbert, pessoal, é um moleque que eu aprendi a desenhar. Pegado. Eu conheci ele no Flip, puta, em 94, cara. Tinha 14 anos. Caraca, 94, faz tempo, hein, São mano? 94, porra, pra tu ver, né? Street Aí Fighter. eu Street Fighter 2 tava jogando. Acho que era 2,5 lá, quando né, que tinha Street Fighter 2, depois teve a 2,5. Ah, cara, Então, a Capcom lança sei lá quantas vezes que requenta os jogos de luta dela. E aí a gente tava jogando, eu não lembro se era outro, acho que era Samurai Showdown, não lembro qual que era o jogo. E eu sei que eu tava lá, então no fliperama, eu ganhei dele. Aí ele ficou puto, caralho, não sei o quê. Pode jogar, sim. Aí ele tinha o caderno dele, ficava em cima, assim, no fliperama, né? Aí ele deixou cair. Aí caiu, tinha um Doutor Destino desenhado, assim, Doutor Destino 2099. Cabuloso. Eu falei, caraca, o Doutor Destino 2099, cara, ele, pô, tu gosta de quadrinho, tu gosta, hein? Aí lá a gente começou a conversar, coleciona, falei, vamos lá em casa, né? Eu chamo todo mundo pra vir na minha casa. Pô, vamos lá em casa. Ah, moleque, na minha época era assim também, cara. Era minha coleçãozinha velha lá, que eu tinha, só desenhava um super-herói, e o Herbert já desenhava. Ah, tu desenha também? Pô, vamos lá. Eu chamei ele pra desenhar em casa, né? Eu já tinha os outros camaradas que eu desenhava, só que a gente só copiava, tá ligado? Copiava, assim, nem. Era mó incipiente ainda, né? Eu copiava bem. Né? Eu copiava bem ali. É todo E mundo, né, aí, Pedro? Acho que começou assim, né? né? Assim mesmo, todo mundo, igual todo mundo. Cara, aí o Herbert chegou lá pra desenhar na minha casa com uma caneta Bic. Eita, Bic, tu porra. Eu falei, caralho. Tu vai direto de Bic mesmo? Eu tinha uns materialzinhos velhos lá, tinha um estojo, um lápis de cor, né, as canetinhas lá. Aí eu falei, vamos lá, eu vou desenhar com a caneta Bic. Aí eu falei, ah, tu vai desenhar o quê? Tu vai copiar o quê? Eu falei, copiar? Não vou copiar nada não. Eu falei, Eu como não assim, vou né? criar aqui, velho. Caralho, mano, ele era na época do desenho dos X-Men, né? Aquele da TV lá que fez mó fama. Cara, Sim. tem um ciclope soltando um raio lá. Eu Ficou. falei. Eu O falei, cara meu, como apavorou. assim? Cara, eu sei que a gente ficou lá desenhando, ele desenhou o Wolverine, desenhou um monte de personagem lá. Eu falei, caramba, cara. Como assim, velho? Eu falei, cara, como é que ele. Aí ele foi embora, né? Eu conto hoje, ele dá risada pra caraca. Ele foi embora pra casa dele, né? Tá, não sei o que lá. Eu não consegui dormir, velho. Sabe quando tu percebe que tu tinha. Sabe, tu era o camisa 10 do teu time da tua rua, tá ligado?
Era lá o Ronzão na tua rua. Aí tu foi jogar no, no, sei lá, no profissional do. Contra o profissional lá do Santos, né? Ah, vamos tirar um contra lá. Tu tomou uns 40-0. Tu nem aí viu a coisa na bola. Aí tu caiu na aí, real. Cara. Aí tu percebeu que tu era fraudinha, né? Cara, eu falei, meu. Né? Por que? Eu mostrava pra minha mãe. O moleque tava lá. Né? Era o cara, né? E eu nunca acreditei nisso, né? Tô me sentindo sempre, mal. Sempre é o desenhista, o desenhista da rua, da classe ali, né? Mó barato, moleque. Aí eu dou risada pra ele. E isso, e o barato que foi, porra, 20 anos depois eu dou aula pra ele. Cara, tu vê, né? Que bagulho louco. Cara, bizarro. Eu falei, cara, não acredito. E eu falei, eu acho mais incrível ele ter a humildade de querer lá, né? Ele falou, pô, eu preciso, né? É, a maioria não tem. A maioria não tem mesmo. Chega lá uns malas do cacete, às vezes. Né? lá. E é assim mesmo. Bom, galera, eu terminei o meu aqui. Vai ficar assim, ó. Misturei um dragão de Komodo aí com... Dá pra ver, velho? Deixa eu ver aqui, rapidão. Com o dragão de Komodo, com... Acho que eu vou jogar umas guelras aqui, de dinossauro, assim, umas paradas. Eu acho que pra eu ver eu vou ter que parar de streamar a minha tela aqui, né? É. O que que tu faz? Tu pode ver pelo... É. Deve ter onde minimizar aí. Tu minimiza. Eu parei aqui, deixa eu entrar onde eu tava. Aí. Olha aí, caraca, Cleiton. Depois tu volta, hein? Adorou, hein? Ah, mas tem um sketch aí. Não tô curtindo muito, não. É o dragãozinho de chope. Eu ainda tô fazendo o meu aqui. É. Bom, vamos lá. Deixa eu ver com a molecada aqui, deixa eu ver se tem mais alguma pergunta, tá? Vamos lá. Aqui, ó. É... Yuri. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Pode queimar ali. Mauri, Douglas. Alexandre, sou de Artes. Cleiton, já pegou algum trampo complicado? Todos. Cara, já peguei uns que foi bucha, velho. É tipo assim, cara, tá duro. Eu lembro que o primeiro capa de livro que eu fiz. A mulher chegou, era uma editora Calis. E eles estavam fazendo um... Como é que é o nome? Vou deixar aqui nossas duas telas, tá? Eles iam adaptar um livro, tá? Que era best-seller lá nos Estados Unidos e tal. É um livro meio Maze Runner, sabe? É, Jogos Vorazes, assim, e tal. Sim, era essa pegada aí. Eles, pô, fecharam com a escritora, né? Eles lançaram. E aí, meu irmão, foram fazer a capa do livro, né? Adaptar o capista lá que fez a capa nos Estados Unidos. Pediu maior grana, pediu, eu quero... Nossa. É, 5 mil dólares, senão não tem negócio. Falei, porra, 5 mil dólares vezes 4 na época, né? A mulher, não, tá maluco, a gente pagou isso direito do livro, né? Aí ela falou, meu, aí eu conheci não, uma mulher que me introduziu e tal. Falei, fez aquela, Cleiton, quer fazer? Eu falei, eu só tenho X pra pagar. Porra, até que era uma grana legal. Eu falei, tá. Eu falei, eu nunca fiz. Vai encarar? A moça, algum desenho pra ela? Vamos fazer. Caraca, deu um trabalho. Demorou. Nossa. E o pior é que desse daí eles queriam desenhar tipo um subterrâneo, tipo um metrô abandonado, assim, tal, era um esgoto. Aham. Uhum. Aí eu fiz cheio d'água, pô, moleque, tá até ficando até legal, cheio dos efeitos lá, pintura digital. Aí vem a tradutora, não, pelo amor de Deus, eles estão na linha do metrô, não é no esgoto mesmo, sei o que lá. Eu falei, putz! Teve que mudar. Uns 4 dias de trampo lá, eu falei, cara, acredito. E aí volta, aí eu fiz um metrô cheio de lixo jogado, a mulher, não pode ter lixo, porque eles pegam tudo, né? Era tipo, eles viviam no subterrâneo, então qualquer coisinha eles pegavam, né? Então, não pode ter lixo. Eu falei, caraca, puta, mãe. Caraca, aí, mãe, que mó grana, aí volta, não sei o quê. Aí era uma trilogia, né? Eu fiz as três capas. Fez as três? Que legal. E o que me dá mais trampo, o que tu falou, Alexandre? É aqueles trampos que tem muita... É... Puta, os caras também não sabem o que quer.
É. Eu fiz trampo pra uma mina, velho, que ela era psicóloga e ela não sabia o que ela queria, tá ligado? Ah, Eu cara. nem gosto de trampar com aventureiro, tá ligado? Puta. Ah, eu quero fazer isso aqui, nem sabe o que quer e chega lá. E o. Putz, ela lá falando. Não, não sei o quê. Aí, tudo que eu mostrava, ela não gostava. E aí, Caramba. acabou no final. A primeira coisa que eu falei, ela resolveu fazer. Né? Eu não sabia o que ela queria, tá ligado? Eu falei, meu. Né? Ela falou altas groselhas lá, coitada. E a galera, gente boa, foi gente boa, assim, mas o trampo, puta, esse trampo já tava de saco cheio. Era uma coisa estilizada lá, puta. Foi foda, Eu assim. falo, né? Tem um pessoal que é maneiro de tu trocar uma ideia, mas é difícil de você trabalhar, entendeu? É, então, não, é legal quando a galera sabe o que quer, tá ligado? É, Ah, isso, exatamente. Cara, eu já peguei umas furadinhas, mas, caraca, eu nunca peguei um trampo assim que a pessoa pelo menos não me dava uma ideia meio que fixa, sabe? Pelo menos eu falo, cara, pra gente começar aqui, meu, me passa pelo menos um esboção aí do que tu quer, cara. Sabe? É um negócio, pô, eu sei que tem azul, sei lá, tipo, pô, cara, nada, velho. Entendeu? Eu sei que eu gosto de azul, vermelho, tem que ter gente e tem que ter casa. Cara. Puta, aí lascou a viola. É, entendeu? É, Tipo, fica muito assim, o cara não sabe o que quer, mano. A não é. pessoa não sabe o que quer, puta. Aí é igual, eu fiz agora uma capa de um livro. Era um livro de um casal de youtuber, né? Aí que apareceu aí e tal. Eu nem lembro como é que eles chegaram em mim, cara. Agora nem lembro assim. E aí, ali, tinha algumas coisas assim, foi de boa. O diretor de arte lá sabia o que ele queria. Assim, uma coisa ou outra ele pediu. Eu lembro que na capa, eu desenhei, tive que redesenhar metade da capa que ele mandaram um briefing e tal. E aí ele falou: não, mas isso aqui não é nesse livro, tal, não sei o quê. Que ele mandou o briefing do. A história da. Tipo, era uma trilogia, né, que eles vão fazer. E ele mandou o briefing da trilogia inteira. E aí eu fiz na capa tipo, um poder lá que o carinha tinha, que era só no segundo livro. Só Falei, cara, eu não putz, sei, velho. Aí cara. ele, ah, não, faz assim, assado, assim e tal. E aí teve que pedir pra mudar. Coisa assim ainda é de boa, né? Acontece. Você sempre tem uma coisinha ou outra que você tem que mudar ou tal. É tranquilo. Mas os mais complicados mesmo, até o que tu falou é verdade, cara. É quando não tem ideia nenhuma. Ou quando a pessoa fala assim, pô, cara, gostei tanto desse. Eu vi o seu portfólio, adorei, cara, tuas artes aí. Eu queria que tu fizesse uma coisa na tua pegada aí. Aí De. quando faz, não gosta. Sei lá, fantasia. Cara, aí tu faz 10, velho, e os caras falam, pô, mas não é isso que eu queria. Aí. Cara, aconteceu isso também. Meu. Eu fiz um livro de RPG que eu emprestei, não sei nem pra quem, era um guia de raças. Eu acho que E você chegou a mostrar pra mim, Cleiton. Isso daí tu tinha lá no mod, tinha lá? aí. Emprestei pra alguém aí, nem sei onde tá. Pô, E mano. até que é a minha única cópia que eu tenho. E Pô. aí, qual Vacila não, que pegou? O que que pegou? O cara falou, não, eu quero que tu faça no teu estilo. No teu estilo, no seu estilo, que a gente quer uma roupagem nova de RPG, não sei o que lá. Eu falei, porra, da hora. E eram 40 raças, né? E aí mandou lá o briefing lá, né? Tá, não sei o que lá. Puta, meu irmão. Eu não fiz nenhum igual. Assim, não é que eu não fiz nenhum igual que eles queriam. Aí, lá, eu queria um carinha. Tipo um orc, né? Mas ele é tipo peludo, tal. Eu fiz uma minha versão lá, muito louca. Cara, de 42 que eu mandei, tipo, três aprovaram, tá ligado? Nossa. Aí trocaram o diretor de arte lá, o diretor já mandou as fotos lá, eu quero assim, né? Ah, aí já foi o trabalho, já foi diferente. Aí eu falei, ah, então tá bom. Puta, Foi mas foi foda. embaçado, né, cara? Essas refações assim, putz, grilo, caraca. Tem umas que são tristes. Cara, eu lembro que acho que a maior furada que eu peguei não foi nem furada, porque eu não tive muita coisa para refazer, na verdade, né? Foi tudo numa atacada só, assim. Tudo que eu fazia, a pessoa gostava. Mas a questão é que eu não tinha muita experiência.
Até tu viu que foi o primeiro quadrinho que eu desenhei, lembra? Que foi a marca do Lobo Negro que eu te Ah, mostrei. lembro. Lembra, né? Cara, esse foi o trabalho mais assim. Eu falei, cara, por que que eu peguei isso aqui, maluco? Puta, eu já Nossa. peguei vários assim, cara. É, eu falei, Já peguei caraca, o vários assim e falo, caraca, pra que que eu fui fazer aqui, isso aqui? cara, Tem que ser profissional, né? 80 páginas, Cleiton. Eu nunca tinha pego um quadrinho na vida, mano. Aí, Não. E eu 80 falo pra vocês, hein? A molecada chega lá e fala, não pega quadrinho grande. Não pega. Nunca páginas. fez quadrinho, vocês vão se ferrar. Dito e feito. Pessoal, experiência própria, não pega, tá? Não Cara, pega. teve um Vocês vão ficar com a trampo. cabeça. Puta, teve uma vez que eu tinha um aluno, né? Que ele tava. Eu tinha ele um escritor que ele chamou ele pra desenhar o HQ dele. E ele foi. Ele chamou o cara pra negociar lá na minha aula, lá na escola, quando era lá no Gonzaga. Aí foi lá, ele foi negociar, tal, não sei o que lá, com o cara, né? E eu só ouvindo as groselhas lá, né? Dos dois. Os dois, nenhum tinha feito nada, né? Assim, e eu falei, meu. Aí tem uma hora que eu falei, cara, não dá, né? Eu falei, gente, eu vou, desculpa, né? Vou falar pra vocês. Meu, Estão vocês estão pirando, velho. errados, porque não, meu, HQ não é mole, HQ de 80 páginas, ele nunca fez HQ. Cara, faz uma história curtinha pra ver se funciona, vocês se entendem, não sei o que lá, bibibi, blá, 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 o maluco ficou putaço, o escritor. Ah, é mesmo? Não, ficou Vixe. putaço. Aí eu falei, não, eu consegui, até hoje ele não me trombou muito, não. É mesmo? É. Aí, Caraca. É, velho. beleza. Aí eu falando pra ele, falei, ó, é o seguinte, né? Ele ficou lá. Aí o que aconteceu? O moleque não fez, que viu que era mó trampo, aí deu Mostra. pra trás. Eu falei pra ele, não falei? Só, eu falei que porque eu já vi isso várias vezes, cara. Tô falando pra Experiência. ele, não, é, porque eu já falei, né? Meu, vocês são muito aventureiro, cara. Não dá, não tem tempo. O cara, É. o maluco trabalhava numa loja, não tinha tempo de desenhar, tinha acabado de ter filho. Eu falei, não vai fazer, cara. Não vai. Nossa, Vamos ver. vixe. Faz um trampo a longo prazo. Não, aqui é longo prazo, que não sei o que lá. Que deu duas coisas. Acabou não fazendo. E aí, ainda ficou com raiva de mim ainda. É mesmo? Agora. Entra na fila, filho. Tem um monte de que não gosta. Vixe. Bom, vamos lá. Quem mais? Deixa eu ver outras perguntas aqui. Cleiton, quem quer desenhar cartoon não precisa estudar tanto anatomia e perspectiva? Claro que precisa. E precisa estudar clássica. Mauri, precisa sim, cara. Estuda anatomia clássica sempre. Entende a mecânica das coisas, sabe? Exatamente. O braço funciona assim, ele tem esse tipo de rotação, né, de tudo a coisa, depois você vai desconfigurando o desenho para, né, para deixar ele mais estilizado, beleza? Mas estuda assim, anatomia e perspectiva. Eu acho assim, quem faz cartoon tridimensional tá um acima dos outros, né? É claro, se você vai desenhar tipo cartoon mais infantil e tal, mas tem repertório, né? Tem que ter repertório. Eu acho assim, mesmo que você vai desenhar cartoon, você, para mim, tem que saber desenhar anatomia humana. Humana, com certeza. Beleza? Isso aí. Daqui Exatamente. a pouco na tela do Felipe. Ô, moleque, isso É, tô. aí é bonito, hein? Isso aí. Tá saindo aqui, né? Tô pegando essa referência aqui, ó. Legal, dragão, né? Cara. Da hora. Isso aí. Mas depois eu vou fazer umas alterações aqui. Não, Mas isso acho aí. que já tá saindo aqui alguma coisa. Tá, pô, tá ficando maneiro pra cacete. Tá legal, né? Vamos lá, Yuri Lucena. Vi uma entrevista dele com o Proco, ele falou que hoje em dia não desenha tanto que vocês imaginam. Cara, vi essa entrevista. Ele falou assim: não é que ele não desenha tanto quanto você imagina. Assim, Yuri, ali ele falou outra coisa. Ele falou que assim, ó, o que vocês imaginam que eu desenhei, Uhum. eu desenhei o triplo, O né? triplo. E ele desenha, é como escovar o dente pro cara, entendeu? É isso aí. Mas ele desenha bastante sim, viu, Yuri? Não, desculpa, ele falou que o Yuri completou aqui, ó. Falei besteira. Ele desenha mais do que vocês imaginam, né? Putz, essa referência é muito legal. Depois eu vou postar lá no grupo pra quem não. Ô, Yuri, se tu puder, bota o link desse vídeo do Proco lá pra galera, tá?
Acho que tem duas entrevistas com ele que tá traduzido em português. Quem puder colocar lá no grupo lá. Vamos lá, estúdio. Ah, ele desenha muito, ó. O desenho começa tão simples. Vivian. E aí, Vivian, tudo bem? É isso aí, começa simples. Nívia Cristina. Começa, cara, um esqueletão, um esbotão solto. Sabe quem é a Nívia Cristina? A minha querida esposa. Um beijo para ela. Tá aqui do outro lado aqui, dando sopa na filha aqui. Xingando, ela tá lá. Ela tá vendo se eu tô aqui mesmo. Então tô de manda um abraço pra uma ela. Uma vez que eu falei, não, eu tava querendo desenhar um negócio, e aí tinha que olhar o moleque, pô, o filho não para. Eu falei, ah, não. Ah, não. Eu falei, ah, tô fazendo aqui um negócio aqui. Tava desenhando, ela pegou. Pô, tá desenhando, eu falei, ah, pô, manteu tempo. Caraca, mano. Eu não tinha nem nascido, Vivian, não tinha nem nascido em 94. É, minha filha, a gente é velho. Vamos lá, Vinícius Lima, de novo. Pô, tá foda isso aí, valeu. Guilherme Gonzalez, meu primo querido. Salve, moleque. Beleza? Valeu, moleque. Beijo pra você. E paciência com o Thiago, hein? Sabe o que eu tô falando. Cleiton, você tá usando esse animal aí pra criar tipo um dragão parecido, é? Isso, Vivian. Eu peguei ali o dragão de Komodo, né? E agora eu tô só pra pegar uma base. Eu queria fazer um dragão mais diferente, né? Beleza? Aqui, vamos lá. Puta, não tem um mouse aqui, não tem um roller. Puta, uma porcaria. Aí eu vou fazer só a base ali daquele dragão de Komodo. Eu coloquei umas asas ali. Coloquei um pouco de gravidade ali, né, nele. Tá? E agora eu vou colocar mais umas camadas em cima. Tem razão, pegar um cliente que não sabe o que quer é foda. Isso aí, Alexandre. É bem isso mesmo. Passei por uma situação similar. Cliente indeciso. E aí ele quer um monte consertar um monte de coisa lá. Ah, não, tem que refazer isso aqui. Puta, quando tu vai ver, tu perde 2, 3 dias refazendo o que o cara quer. Puta, dá um ódio. Mas faz parte do show. Entendeu? Quando você decidiu ser desenhista, você já sabe que vai ter que lidar com o cliente. Então, ilustre com mais dois amigos um TCC do curso de biologia. Cara, nunca mais. Ilustrei com mais dois amigos um TCC do curso de biologia. Cara, nunca mais. Às vezes pensa que você vai falar, vai pegar. Conexão 360, o Wendel. Olha o Wendel aí. O Wendel. Caraca, mó cota, hein? Mó cota que não veio esse cabeção aí. Beleza? Fala pro Felipe Variar, o cara da boina. Variar o cara da boina. É a gangue da boina, lembra da gangue da boina? Né, opa! Ô, galera, às vezes a gente fica falando piada interna aqui, galera. A gangue da boina, ele teve um dia que tava no inverno, né? Tava fazendo eu acho que era. Eu acho que era. E aí chegou lá, 5 alunos chegaram de boina lá no mesmo dia. Parecia um. Aí virou a gangue da boina. É. Gabriel Versucci, que homens, mas tem que vir aqui encher o saco, né? Conhece o Gabriel, né? O sócio lá da escola? Conheço. É, esse traste aí não vale nada, mano. Pô, mas ele tá. Ele fica olhando aqui, vou lá, eu só mando uma mensagem aqui pra esposa dele, pra Ellen, ó, Ellen, ó. Teu marido aqui, ó, fala que tá trabalhando, tá enrolando aí, vendo no YouTube. Aí ele para. Cara, então, ele tá. Desse qual maneiro, foi o tempo hein? Mais demorado que você já fez? Cara, foi... Puta, velho, eu peguei uma HQ. Puta, essa HQ foi... Puta, foi muito bizarro. Essa HQ foi o seguinte, era um maluco que ele escreveu um livro. Tá? HQ, um né? Livro. Era uma HQ mesmo, né? Mas ele escreveu um livro e ele queria adaptar para quadrinho. Queria fazer um quadrinho do livro. E aí tá, a gente negociou, tal, não sei o quê, valor de página, tal, tá tudo certinho. Falei, ah, cara, manda o roteiro aí e tal. Tá tudo certo. Manda o roteiro aí, não sei o que lá. Ele mandou o PDF do livro. Olha, tá aí, faz aí. Aí eu falei, pô, meu irmão, não é assim não, cara. Tá louco? Eu falei, tem que roteirizado, velho. Aí, né? Ele tem, mano. E o maluco nunca tinha escrito livro, tá ligado? Tá foda esse maluco, cara. E, pô, tá precisando da grana, ele pagou adiantado, aí, pô, tinha que pagar isso aí, puto. E o livro era meio ruim, era meio chatinho, né?
Era meio E aí, fazendo, e esse trampo demorava 60 páginas e o livro tinha, tipo, acho que o meu 250 páginas. Ficou, velho. Nossa, cara, era bizarro. Esse trampo foi... E esse trampo eu não fiz arte final, né? Então nem curto muito, não. Bom, vamos lá. Quem mais perguntou? Fredson Oliveira. E aí, Fredson, beleza? Cleiton, você conhece o Proco do Proco TV? Cara, muito foda na área de anatomia. Yuri, eu conheço o Proco daí também, viu? Do canal dele no YouTube e tal. Qual que é o problema que eu acho? Tá, ah, para não falar, eu acho incrível, tá? Isso aí o teu... Parou de... Parou, né? É, depois coloca aí. Eu vou deixar o meu aqui. É, o Yuri, o problema dele é que eu acho tão complexo, tá ligado? Como funciona cada osso. Eu não curto muito esse estilo de anatomia pro começo, sabe? Você tá aprendendo anatomia, não se preocupa com o nome de músculo, com osso, nome de osso ali, é só para parecer esperto, tá ligado? Se verdade. Preocupa com a forma e com o uso. Isso daí, nome de osso, nome de músculo, é pra aula de biologia, entendeu? Exatamente. Beleza? Não, eu não curto, não. Nas minhas aulas, eu tô fazendo a apostila lá da escola e tal, não tem um nome de osso lá, cara. Um ou outro lá, assim. Então, nem esqueleto. É, se você souber... Se você souber, é um extra, né? É bom, não quer dizer que seja ruim pra você saber, mas, cara, não vai ser necessário pra você desenhar, não. É mais você... Entenda a forma e o uso. Ah, o uso, como ele, por exemplo, aqui, ó, anatomia. Deixa eu ver o braço direito aqui. Ah, agora vai. É que é o contrário aqui, a câmera. Então, assim, ó, eu flexionei o braço assim, aí o bíceps cresce, né? Ele né, aqui, ó, ele atrofia, né? Aí ele cresce, ele tem esse giro aqui, ó. Não, poxa, coisa assim, né? A mão aqui, o pulso, como é que faz, né? Totalmente reto. Agora, o resto, cara, de anatomia, assim, de treinar músculo por músculo, sei o que lá, meu, nem perde tempo. Beleza? A parada é entender o funcionamento, né? É. Isso aí que é o importante. É. Bom, deixa eu ver aqui, terminar aqui agora, assim, já vou voltar para apresentar. Gabriel Versus, deixa a patroa, recebi autorização por escrito para assistir a live de hoje. Aí, cara de pau. Esse Coppola das avessas aí. Tô fora, viu, mano? Bom, vamos lá. Aqui, às vezes no YouTube dá. Beleza. Vou desenhar aqui, tá, pessoal? Pô, cara, acho que eu propus uma coisa que eu não vou conseguir terminar. O quê? O dragão acho que não vai rolar de finalizar aqui, não, mas eu vou adiantar bem aqui. É, não tem problema, não. Faz o que der aí. Eu vou fazer aqui o dragão. Puta, eu amei essas patas dele, cara. Caraca, muito louco. Maneirão, né? Mano, imagina um bicho dele. Eu lembro que acho que no 007 teve um 007 lá que ele vai no clube lá e tem uns dragões de Komodo lá. Ele lutando e cai lá no meio. Puta, é uma lorota do caraca. Puta, 007 é... Esse daí é o antigo, né? É com... Não, eu acho que já é o Daniel Craig já. É mesmo? É. É lá na China. Eu acho que é o Skyfall. Acho que é esse aí. Porque eu só vi esse com o Daniel Craig, não vi os outros. É, pô, é legal. O Cassino Royale lá e o outro lá não vi, não. Nossa, o Cassino Royale é demais, cara. Eu vi, pô, até um... Na época, maneiro. Não sei o quê. Não sei, nem porque eu não vi isso aí. Ó, tá aqui, ó. Aqui eu já nem perco muito tempo fazendo aqui, que eu deixo parte final mesmo aqui, aqui, ó. Não, essa... Eu não gostei disso aí, não, viu? Eu fiz uma coroa aqui nele, aqui, mas ficou brega pra caraca. Não funcionou. É, não. Eu vou fazer aqui um... Cara, eu tô fazendo o meu aqui, mas sei lá também, viu? Tá ficando legal, mas eu só não sei se eu vou conseguir passar a ideia de que ele é um dragão de osso, saca? Esse daí que tá sendo um B.O. pra mim.
Deixa eu pegar um negócio aqui. Eu lembro que eu vi um dragão que o Olivier Vatim. Cara. Eu vi que ele fez um dragãozão aqui uma vez. Eu gostei muito. Eu acho que eu queria fazer uma referência que ele fez. Achei. Ô, Cleiton, eu vou sair rapidão, Oi. porque eu vou pegar uma água ali para mim. Vai lá, pô. Já volto aí. Beleza. É, não vai dar certo, não. O que ia ficar legal, não vai ficar, não. Fazer um dragão de Komodo mesmo. E acabou. Deixa eu desenhar uns negocinhos aqui. Eu gosto que ele faz essa pele aqui que tá saindo. Vamos ver se mais alguém tem alguma pergunta. Vamos lá. Cleiton, depois lança no grupo esse dragão. Lança sim, eu vou jogar o PSD, tá? Pra vocês baixarem. Beleza? Eu esqueci de deixar o da live de lá. Sempre vou lá. Ele me lembrou um pouco o estilo do Colonese. Tô. É verdade, viu? Se for ver. Cauã Gonzalez, é meu primo. Cauã. E aí, Cauã? Beleza, meu irmão? Tá de quarentena aí, né, ô? Moleque? Deve estar atazanando a vida do teu pai. Cauã. Cauã é fã do Cristiano Ronaldo. Sim! É. Amauri. Cleito, você acha que fazer desenho gestual com bonecos de palito deixa o desenho duro? Não. Sempre. Depende, se o boneco de palito tiver com linha de ação, sabe? Fomos. Tipo assim, o. Mauri, por exemplo, vai fazer um boneco de palito, né? Fazer ele mais assim, né? Ó. Ó. Ele vai um boneco dançando assim, aí tu faz, sei lá. Ó. Sabe? Ele com essas assim. Beleza. E aí, oh, beleza? Tô só explicando o um negócio com o Amaury. Aqui. Mas tu fizer ele durão assim, ó. Aí não dá, né? Aí vai ficar duro mesmo. Mas tu já fazer assim, tem muita gente que começa assim, ó. Né? Essas coisas assim. Isso daí é teste, assim. Nunca fica duro. Nada, ó. É uma regra que eu sigo. Na natureza, cara. Tu vai desenhar coisa orgânica. Nossa, seres humanos, coisa orgânica, tá? Na natureza não tem nada reto nem paralelo. Coisa reta é a criação do homem. Então, já evita fazer coisa reta. Beleza? Aqui, vou deixar terminar aqui meu dragãozão. É o que foi que eu perdi aí? Não, o Mauri perguntou se... Desenhar boneco de palito deixa. Você acha que fazer desenho gestual com boneco de palito deixa o desenho duro? Né? Deixa o desenho não, duro? É. Assim depende. Se você fazer o boneco duro lá, fica. É como você tá fazendo mesmo. Depende de como você já trabalha essas linhas. É, se você já faz uma linha toda retona, né? Ele automaticamente ele vai sair todo durão. Mesmo você trabalhando. Uhum. Pode ser o que for, pode usar formas geométricas, né, cubos e tal, só círculo, mas se você posicionar de uma forma que tá dura, assim, ele vai parecer um boneco de palha, sei lá. Uhum. Verdade. Mano, eu lembro que eu... Pô, Cleiton, nossa, eu lembrei de uma coisa agora, tu tava falando do Rabbit, né? Do Rabbit. Cara, eu lembro queria que ter um professor de biologia igual ele, cara. Oi? Eu queria ter um professor de biologia igual ele. Não é, mano? Que ele, o Rabbit, molecada, ele é... Ele...
cara, ele aprende as coisas vendo, tá ligado? Revit é de uma época do mundo analógico, então ele é muito observador. É que, puta, o Revit não desenha no computador, o Revit é meio o cara do século XIX, né? Qualquer dia eu quero trazer ele aqui, vocês vão dar risada com a história dele. Então ele vai, por exemplo, ele vai desenhar como é que o sistema digestivo, ele desenha, tá ligado? Por exato. Molecada pinha na batata. Mas continua aí. Bom, então, cara, aí eu lembro daquele dia que, inclusive foi até desse dia aí que saiu a história que eu fiz, né? O Micromundo. Sei. Cara, eu falei, caraca, mano, a história que o Rabbit tava criando, velho, era de um cara viajando no organismo, tá ligado? Ele fala de uma bactéria, aí tinha umas placas, caraca, era uma história muito louca, cara. Eu falei, nossa, mano, como que o cara pensa num bagulho desse, tá ligado? Assim, de fazer uma história dessa, aí ele desenhando como que ia ser o personagem, e ele explicando o porquê de cada coisa, cara. Eu falo, caraca, cara, velho. É muito cara, louco. Então, tem uma vez, tem uma história do Urula que eu tô criando, que assim, né, tem um universo dele lá, né, que os cinco continentes, tô criando assim, eu fiz um mapa lá, e lá vai ter, nesse universo, vai ter uma ilha, que só nessa ilha tem uns bichos voadores, tá ligado? E qual que é a parada? Esses bichos voadores, eles só habitam nessa ilha porque eles só comem uma determinada fruta. Entendeu? Então, o que que acontece? Nessa ilha vai muito espião, pra quê? Pra roubar a semente dessa fruta, plantar em um outro lugar e ter esses dragões, né, poder procriar. É, Então, entendi. é tipo como tinha o bicho da seda, né, na China, antigamente. O Ah, cara, eles não podiam, né, fugir com a seda, porque se o cara criasse aqui na Europa, levasse o bicho da seda pra Europa, lascou, né? Acabou o comércio lá entre a Ásia e a China e a Europa. Então eu resolvi, falei, puta, legal, vou fazer isso daí, só que com um dragão. E aí eu fiz um dragão lá, não sei o quê. Puta, mano, o Rabbit tá louco, esse dragão não pode voar, porque ele tem que ter uma pele assim, vai ter que ter um osso poroso e não sei o quê, bibibi, ele vai ter que ser muito comprido. ele Caraca, moleque. entrou num mó bagulho biológico, Ali, né? né, é meio que o James Cameron fez no Avatar, né? E deixar. Moleque, foi muito bizarro, cara. E cara, ele fez um dragão lá, não, mas tem que ser assim, cara. Ele ficou animal, velho. Animal, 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 animal. Caraca, Herbert, que vergonha. E, puta, esse maluco é muito engraçado. Um dia vocês vão trazer aqui, vocês vão ver essa figura, cara. Fazer É questão. muito. Ele, esse é o cara, é o, a galera fala, ah, qual, o melhor desenhista pra você, pra mim é ele, cara. Ele é o meu, foi meu herói. É Sim. o cara que te colocou nisso, né? Ele, ainda bem que eu conheci ele, senão eu não estaria aqui. Né? Bom, eu fiz aqui. Agora eu vou fazer a asa dele. Aqui. Ah, deixa eu compartilhar a tela aí também. É, por favor, deixa eu postar tudo, que a molecada deve estar de saco cheio da minha cara aqui, dos meus desenhos. Vamos lá, Letícia Alonso. Tinha que aparecer, tinha que ser o Chaves. Amei esse dragão pançudo. Dragão Essa Porto. é a Letícia, né? A Letícia. É. Olha lá o Cauã. O Cauã é lá. Clay, tô imaginando uma guerreira montando esse dragão. É, cara. Também ia ficar legal, mas eu não vou fazer não. Vou fazer só isso aí mesmo, só não vai dar tempo. Calma, o Urula é meu primo, é meu tio. O Urula é teu tio mesmo, moleque. Ramei esse dragão. Beleza. Deixa a tua tela aqui agora um pouquinho, tá? Beleza. Ainda tô criando o conceito aqui, cara. Que nem te falei, Boa, vai ser o dragão de osso, né? Então ainda tô criando toda a ideia aqui. Deixa eu. é o meu aqui. Eu vou jogar em bastante escama. Um dragão de Komodo, um dragão barrigudo. Acho que é o dragão mais tosco que alguém já viu na vida. Cara, na realidade é o dragão como ele é, né? Como a gente. O dragão que a gente tem. É o dragão de verdade.
Esta É, conversa. a lenda de dragão, assim, lenda de gigante, estão muito ligados, é quando a gente começou eu tava vendo sobre isso, de onde é que surgem essas lendas, né, tal. Foram quando os antigos, né, assim, né, que tá começando as civilizações, eles tiveram muito contato com um mamífero gigante, né, que tinha no planeta, né, quando os mamíferos começaram a brotar aí, eles eram muito grandes, tinha muito oxigênio no planeta, né? Então eles eram muito grandes os animais. Tinha bicho preguiça de 6 metros, 7 metros. E aí eles encontravam as ossadas, né? Aí ficava a lenda de dragão, de gigante. Muito louco isso. Mas é por conta disso, né? É É. um período Eita, diferente. fiz alguma besteira. Não, vou colar aqui. Bom, galera, o meu. Deixa eu mostrar aqui na tela aqui. Rapidinho. Ó, o meu ficou assim, ó. Aí, deixa eu voltar aqui. Ó. Olha aí. Ficou dragãozão. Pô, ficou da hora. Agora eu vou para a parte final já. É, o meu eu vou pra final depois. Não, vai na fé, vai no teu tempo aí. Vamos lá, Cleiton. Tony Ferreira. A Letícia, me ama. Ai, ai, essa menina é muito figura. Te amo mesmo, cabeção. Se cuida, hein? Vamos lá, Cleiton. Como você faz para acertar a anatomia tão bem desse dragão? Nessa pose, já que na referência tão diferente, existe alguma regra para precisar? Vamos lá. Existe, ô, Tony, forma geométrica e cilindro. Umas coisas que eu vou jogar bastante, eu vou falar bastante disso lá no grupo, tá? E aqui eu vou bater muito aqui no canal também, tá? Principalmente nesses primeiros vídeos. Eu vejo a galera muito problema com isso, com cilindro. Beleza? Aqui, ó. Isso aqui, ó, a parte cilíndrica, tá vendo? Se for ver esse dragão meu, deixa eu até voltar aqui, ó. Ó. Deixa eu fazer aqui no rosa aqui para tu ver. Beleza? Ó, ele aqui, se você for ver, eu peguei aqui um. Opa, vou me ferrar aqui. Ó. Tá, ó. É como um grande cilindro. Ó. Tá vendo? Aqui eu já consigo ver ele tridimensionalmente. Beleza? Aqui, ó. Aqui eu acrescento a barriga dele, aí eu passo ela tridimensional também. Aqui, ó, mais outro cilindro. Aqui, ó, tudo cilindro. É que assim, eu consigo já ver direto. Foi até um exercício diário, acho que de ontem lá que eu passei para vocês, é isso daqui. Isso demora um pouquinho para você pegar a manha, tá? E depois encaixar as coisas. E aí quando você entende essas coisas, sabe, você consegue ver já nisso, por exemplo, já entendi a estrutura do dragão de Komodo. Entendeu? E aí eu só jogo em cima. Né? E aí tem muita, né? Eu tenho muita biblioteca visual, por exemplo, que eu jogo muito para os alunos fazerem. Vê aqueles exemplos que eu joguei do elefante lá no grupo, lá, joguei no Instagram outro dia. Né? Eu faço muito desenho de animal para ter referência para eu não ficar estranho quando eu vou desenhar, entendeu? Mas isso é muita bagagem. Por isso que eu sempre falo para vocês, façam muito sketch, cara. Não percam tempo. Você está aprendendo, não perde tempo finalizando o desenho. Não perde tempo. É legal, tipo assim, vai, a cada, sei lá, 10 sketch, finaliza um, beleza? E depois a mais sketch, pra quê? Pra você ter bagagem. Senão vocês ficam num desenho só um mês, cara. E não é isso. Esse foi um erro que eu cometia quando era pequeno. Quando tava começando, né? E até tanto, tá? Que o meu desenho foi melhorar mesmo depois dos 30 anos, cara. Porque aí eu fui estudar os fundamentos, porque eu não tinha ninguém para me falar. Né? E uma escola ruim do cacete, então tem que aprender na raça. Verdade, Beleza? pô, hoje em dia deu uma facilitada É, tão ó. grande para ter Tá acesso. vendo? Aí eu faço assim, eu vejo mais assim, entendeu? Por isso que eu consigo ver as formas dele aqui. E aí eu jogo as patas aqui, né? Ó, a pata dele aqui é o outro cilindro, ó, tá vendo? Ó, cilindro, aqui outro cilindro. Beleza?
Isso aqui a gente aborda muito com os alunos, tá? Lá na escola. Beleza? Já fica o convite para quem quiser fazer aula lá, fazer uma aula experimental com a gente. Hoje a escola está online, tá? E lá fazer, só chama a gente aí que a gente vai. Beleza? Mas eu vou falar muito sobre isso aqui lá no grupo lá e forçar vocês bastante isso daí. Beleza? Por exemplo, uma coisa que o Felipe não aprendeu comigo, ele já sabia, né? O Felipe praticamente veio só em perspectiva. Perspectiva. Vamos lá? Agora aqui, ó, para mim já era. Eu vou começar a finalizar. Deixa eu ver como é que tá o Felipe. É aqui, ó. Tô montando aqui mais ou menos umas... Ô, moleque! Sim. As partes aí, né? Pra ficar um bagulho doido aqui. É. Negócio doido. E depois eu já vou finalizar também. Começar a finalizar. Vamos lá. Aqui. Deixa eu ver mais uma pergunta aqui. Esse é o verdadeiro dragão de Komodo. Pedro Tumuli. Pedro Turley. Eu vou chamar de Turley a vida toda. Vida toda. Eu não sei. Esse moleque é bom, hein, mano? Esse moleque aí, se ele deixar, né, ele fazer, vai ser foda. Cleito Vacilão, ó. Que otário. Turley, eu fui o teu melhor chefe, cara. Eu fui o melhor chefe que ele já teve na vida dele. Muito legal. Esse moleque é o meu parceiro. Tony, beleza, valeu. Como você começa os desenhos? O Cauã tá perguntando. Fala, Cauã. Cleito, como é que você começa os desenhos? Cauã, começa sempre com shape, começa sempre com coisa assim. Quer ver? Vou te mostrar aqui, ó. Olha a tela aí, tá? Esse dragão aqui, que já tá aqui, ó. Ele começou bem... Puta, eu apaguei, que burro. Tu apagou? Não, apaguei não. Eu comecei assim mesmo. Devia ter começado mais didático. Tá, Eu vou começando com as formas geométricas, tá? Aquelas formas que você aprende na escola, círculo, quadrado, triângulo. Aí começo assim, aí depois eu vou transformando ele. Beleza? Eu vou colocando forma. E aí vai. Tá bom? Aí vai assim, agora eu vou finalizar. Beleza? Vê se tem alguma pergunta aí. Beleza. Igor Garcia, olha ele aí, ó. Olha o Igor aí. Olha ele aí. Quem falou que ele não ia aparecer, hein? Você é um figuraça. Agora é meu parceiro. Isso aí já virou, já não é mais nem aluno, nem é brother mesmo. Ah, o Igor é figura. Igor. Ah, tem uma ponte, fez uma galera legal. Ó. Felipe, você, o Wendel, o Igor, Pedro, Natanael, Lucas. Anel, pô. Natanael, puta, cara, ele é figura demais, cara. Não, esse moleque, tu vai ver quando eu chamar ele. Ele vai ser um dos próximos aí. Natanael. Isso é figuraça. Natanael é um figuraça, figuraça. Bom, vamos lá, deixa eu voltar aqui com minha referência. Aqui, ó. Caraca, esse bicho é feio pra cacete. Pô, eu tava vendo aqui, mano, nas fotos aqui, esse bicho comendo macaco, comendo bezerro. Nossa senhora, mano. Imagina. O pescador lá. Tem um que tá o pescador lá, tá pescando, aparece a porra do bicho. Parece um bicho. Tu tá ligado que... É, tu deve ter visto já, né, que a parada dele é... Ele só precisa te morder. Tipo, ele não precisa... É verdade. Por causa que na própria saliva dele, mano, já tem um monte de parada, entendeu? Ele já te deixa debilitado por conta da mordida. Você é louco. Tem que vir. Eu vi ele pegando uma presa uma vez. Era um tipo um boi, tá ligado? Aí ele. Porra, ele só ficava ali, tipo, vendo, né, o boi lá, pá, comendo de boa. Ele só veio e deu uma mordida, assim, na pata dele, né? Do boi, cara, e ficou ali esperando o boi morrer, entendeu? Passou tipo uma semana, cara, e o boi começou a ficar zoado, começou a ficar doente por causa dessa mordida que ele deu, cara. Esse bicho é uma desgraça, ele é próximo de um dragão de verdade, né? Tipo, ele não tem fogo, mas ele tem veneno, então. Caramba, que louco! Bizarro, cara. Esse bicho é 13, hein, mano? É 13, mano.
Não deixe o dragão de Komodo te morder. É. Bom, aqui no Brasil não vai ter muito, não. Ah, pô. Quero nem ver um na minha frente, cara. Essa aqui é a verdade. Também não, sai fora. Fora, mano. Vendo por foto já tá bom. E agora aqui eu já vou. Eu botei uns dentes nele, mas me arrependi, viu? É, deixa eu ver como. Ele não tem dente. Não, né? Fazer Ah, umas escadas. você deixou a tela no meu dragão, né? Tá no teu um pouquinho. Ah, beleza. Vou voltar aqui. Deixa eu ver se quem perguntou. Acho que tem uma galera aqui, hein? É? Olha Vamos aí. lá. Vamos lá. Luciano Bezerra. Você é meu camarada. Cleiton e Felipe. Qual dos inimigos do Homem-Aranha vocês acham que representa melhor o animal ao qual está vinculado ao vilão? Putz, cara. Camaleão, abutre, lagarto, chacal ou outro? Cara, eu curto muito o lagarto, cara. Puta, uma vez eu tinha escrito uma história do Homem-Aranha contra o lagarto, assim, que era muito louco. É mesmo? Era, cara, era. Maneiro, cara. Puta, na época eu queria só, era moleque. Moleque, era moleque, moleque, moleque. Como eu falei, cara, um dia eu vou apresentar essa ideia. É, assim, eu acho assim, o que mais representa o lagarto, ele é um lagarto mesmo, né? Mas o abutre eu achava legal, porque ele, a aparência do velho mesmo, ele parecia um abutre, né? O pescocinho com aquele, né, aquele pinguelo aqui da, sabe, aquele pinguelinho aqui da, É, que o o. pescoço, É aqui, né? né? O gogó ali, aquele O gogó. careca, esse, eu achava muito legal. Mas acho que dos vilões do Homem-Aranha, assim. O único vilão, assim, eu achava tudo legal. O único vilão que eu sempre achei meio bosta era o Kraven lá, né? Puta, sempre achei um Craven? caçador O lá, caçador? é. É, Pô, achava cara, uma eu bosta. gosto do Craven. Eu achava o visual, tipo, meu Fred Mercury lá, tá ligado? Mas, É. tá, velho. Achava, sei lá, o cara era um caçador lá. Achava meio bostão. É. Assim, o Camaleão era legal também, né? Que eu não gostava. É, então, o Homem-Aranha tem um inimigo legal. Que eu não curtia, por causa que assim, né? Eu conheço os quadrinhos do Homem-Aranha, já li alguns, mas eu nunca acompanhei tanto assim. O que eu vi mais do Homem-Aranha mesmo foi aquela animação dos anos 90, né? É. Ali eu assisti pra caraca. E aí tinha o Rhino, cara. E eu sempre achei o Rhino. Puta, eu nunca gostei do Rhino, cara. Porque o Homem-Aranha. É, o Rhino é uma bosta, cara. Sempre que ele aparecia era só pra, tipo. É, sei lá, naquele episódio não tinha vilão, né? Os caras não sabiam que vilão. Ah, põe o Rhino aí pra ele zoar, vai. Ele tirava uma onda com o Rhino ali, uns 10 minutos de episódio, depois ele ia fazer outra coisa, sabe? Aí eu falei, pô, cara, o Rhino é muito paia, velho. O Rhino era muito. Caraca, cara, puta, né? Sempre que eu vi o Rino faz assim, ele vai aparecer, vai tirar onda e que é o Rino. É foda. Ai, caraca. É, o que eu mais gosto é o Duende Verde, né? É, Eu o acho Duende Verde era legal. Duende Verde foda. É, e a galera, a maioria deve gostar mais do Venom, né? O Venom, eu sempre achei meio. É, legal. As primeiras histórias legal, depois virou mó bosta. Venom, né? Eu É, mas prefiro eu, mais o não, Duende não Verde. acompanho mais, não, viu, cara? Há anos que eu não leio, assim, parar pra acompanhar assim, faz tempo. Eu acompanho assim, os desenhistas, alguma outra fase, assim, mas. Que velho, tá? Assumo. É. Eu gosto do Miles, tem algumas coisas legais. É, eu não li, não, só vi o. A animação é legal pra caraca. Animação é legal pra cacete. Eu li Não vi o final algumas só. coisinhas só, é legal também. É, eu fui Mas. ver à tarde aqui no. Aquele cinema mais legal do mundo, né? O Torrent. Oh, cinemão, hein? Esse é o cinema Paga mais nada. visto do mundo. E é, esse filme não. Puta, cara, na época que saiu, eu não. Eu tava muito além de sem grana, trampando pra cacete. Pra cacete. Né? É, bem-vindo ao nosso mundo. É.
ver se tem alguma pergunta aqui. É nóis, até o careca, os caras, o Lucas Ian, e aí, Lucas? Ah, o Luquinha? O Lucas Ian, tu lembra dele? Tem o... O Lucas. Tatu... É, que tem, puta, tem a Lucas pra cacete na escola. O Lucas tem o Goku no braço lá, o Dragon Ball. Caraca, animal. Que então não, eu tava pensando o Lucas, o mais gordinho. Maurício. Maurício é um safado. Ó, vamos lá. O Igor, zoando aqui, bactéria. Wendel, pro pessoal que tá começando, qual a melhor mídia, na sua opinião, pro pessoal ou autores de conteúdo para ter uma direção no desenho? Pera aí. O pessoal que tá começando, qual a melhor mídia, na sua opinião? A melhor mídia? Ou autores de conteúdo para ter uma direção no desenho? Não entendi. A fórmula? Não tem fórmula, não. Não tem fórmula mesmo. A fórmula é sentar e fazer, vendo o que dá, errar, fazer de novo e querer, cara. A fórmula é querer. É. O mais importante... Tinha da sorte, mas a fórmula é querer mesmo. Não tem... faz isso que dá. Aí não dá e tu vem falar. Por isso que a galera, quando fala, Cleiton, fiz aula contigo, não sei o quê. Eu falei, não fui eu. Não fui eu, não. Foi você. Você que quis, eu só te apresentei. É. Né? Talvez um método aqui que te ajudou, mas você que quis. Você que perdeu teu tempo fazendo, não sei o que lá. Porque senão, o cara que não conseguiu, a culpa é minha. E também não é. Né? É. Eu faço o mesmo conteúdo para todos, passo ali, entendeu? Ali, legal. Ó, o Nicolas. E aí, Nicolas? Beleza? Eu, do Nicolas? Nicolas é velho de guerra. Nicolas. O Nicolas tinha um cabelão. Eu não lembro dele, não, cara. Não deve conhecer, assim. Nicolas, todo nerd conhece o Nicolas. Nicolas é eterno. Vamos lá, Tony Ferreira. O rosto desse dragão do Felipe tá me lembrando um pouco do Godzilla. É verdade, né, cara? O rosto dele, né? É? Ah, legal. Cleiton, depois tu pode postar os sites que tu costuma pesquisar. Alexandre, pesquisar o quê? Você diz artigo, referência. Referência é o Google Imagens. É, o Google, Pinterest. O Pinterest, o... Às vezes quando o Google dá pau, eu vi no Bing. Mas é algum desses aí. Mas assim, pesquisar sim. O que eu pesquiso é muita notícia, tá? Eu procuro estar sempre antenado com o que está acontecendo no mundo dos quadrinhos, né? As tendências, né? Aí tu vai ver lá, aí tem que ler de tudo, né? Eu vejo, sei lá, o Universo HQ, o Omelete, tem o Judão, tem um monte de site. Mas eu vejo muito, acompanho os artistas no Instagram mesmo, eles mesmo colocam, né? Grupo de Facebook aprende muito. Aprende e desaprende, né? Porque quando vai lá, tem uns caras também, um grupo também assim. Vamos lá. É verdade, verdade. Você pode aprender e... É, assim, sites, uma... assim, eu vejo muito... por exemplo, hoje minha TV é o YouTube. Tá? Enquanto eu desenho, eu fico vendo muita coisa. Aliás, eu vejo pouca coisa de quadrinhos, tá? Eu vejo muita coisa de história, de astronomia, adoro astronomia. Astronomia? Astronomia, não, eu tenho que estar vivo quando os caras chegarem em Marte, velho. É minha missão de vida. Tá vivo. Eu vejo a minha avó, tá com quantos anos? 87, pô, vó. Então, você acha que se eu chegar a 87 lúcido, pô, vou ver os caras chegar lá. Pô, imagina, Tá cada vez mais perto, né? Tá ficando cada vez mais possível aí. Vamos lá, Cauã. Demora quanto tempo pra fazer um desenho? Depende, viu, Cauã? Tem desenho que demora muito, tem desenho que demora menos. Se é um sketch. Eu não demoro muito, não, porque o meu desenho é bem, bem relaxado, viu? Daí ele é mais solto, assim. Eu faço e acabou. Bora pro próximo. Eu já costumo demorar bastante, viu? É, ter coisa. É, mas o Felipe daqui a pouco tá rapidinho. É, eu demoro... Alexandre, pode ser até os que tu usa para estudo, por gentileza. Bom, se é estudo, por exemplo, de anatomia, né? Eu costumo usar o Line of Action.
Né? Vai, muito bom, muito voltado para isso. Só que assim, o problema do Line Effects é que tu vai desenhar a mão e tu entra todo dia no site e começa a repetir muito, né, as mãos. É muito bom repetir, mas aí é legal tu sempre fazer. Tá? Tem o Kick Poses também. E tem uns outros. Tem um outro, cara, deixa eu ver qual é o nome dele aqui, que eu acho que é animal. Que ele faz um desenho 3D. Ah, como é que é o nome daquele site, cara? Ah, teve um que tu passou. É Sketchfab, não, né? É, isso aí, Sketchfab. Ih, cara, eu perdi o link dele aqui. É aqui, a Newsfeed, Sketchfab. E ele tem muita coisa em 3D. Esse é legal, Bruno. Você quer fazer um cavalo, lá tem um cavalo em 3D em movimento. Aí tu aperta o pause e tu coloca a câmera onde tu quiser. Cara, eu peguei muitas poses desse site aí, cara. É. Ele ajuda. Quando você quer pegar uma câmera bem que você não domina muito e tal, ali, um bater cabelo, algum animal que você tenha dificuldade, né? Eu posso mostrar rapidão aqui. Deixa eu abrir um negócio. Enquanto isso, eu vou fazendo aqui, tá? Vou botar a tela no meu. Uhum. Eu fiz um... Não, vou deixar o teu, faz aí. Vou deixar na tela aí. Agora eu vou ter que achar, mas acho que eu acho rapidinho aqui. Como é? Vamos lá, quem mais tá aqui? Letícia. Pinguelo, igual o pomo de Adão. De nada. Não, mas não era o pomo de Adão. O pomo de Adão é o da boca aqui. O pinguelo que eu falei é o da... O Pega Traveco aqui. Pega Traveco, cara. Pega Traveco assim, né? O cara vê o Gogó, né? É. Agora o cara opera, o maluco se arromba. Ah, meu irmão, aí. Aí tu fala, não era, não tinha Gogó, não conta. Vamos lá. Caraca, cadê aqui, mano? O Turley, que eu acho mais legal é o mistério. Porra, é verdade, mistério é estiloso, né? O mistério é legal. Porra, foda. É, se bem que a primeira vez... Ainda mais que ele virou Homem-Aranha depois. Puta, tu gostou dessa fase, velho? Cara, eu achei uma das piores... Fala que é legal a execução, mas eu achei umas ideias mais idiota que eu já vi. Mas a galera fala bem, eu vou ler um dia. Qual fase? Sketchfab, deixa eu ver aqui, o Felipe, o Tony. Sketchfab é com A, tá? Sketchfab. É igual tu escreveu, só que com o F-A-B. Beleza, Alexandre? Isso aí, Sketchfab. O Gabriel, o Mr. Burns aí tá falando. Valeu, Mr. Burns. Tu é o cara. Ó, dá pra ver a minha tela aí, Cleiton? Ah, pô. Tá vendo esse desenho aqui? Desse personagem? Tô. Ficou legal, né? Porra, ficou da hora, hein, mãe? Ficou legal, né? É, então, esse daqui... É bom, hein? Oi? É bom, hein? Caralho. Pô, tá ligado, né, mano? Tamo junto. Fala aí. Mas é bom mesmo, cara. Mas é bom mesmo. Esse daqui eu peguei de uma referência desse site aí, o Sketchfab. Nessa pose, eu queria deixar ele mais assim, visto um pouco de cima, tá vendo? Uhum. Um pouco visto de cima assim, eu vi uma pose da hora, aí eu peguei daí. É, pô, aí tem uma hora aqui. Cara, tem uma que você não desenha tanto. Hoje eu já não pego tanto, mas eu ainda pego bastante referência, na verdade, eu sempre gosto. Vamos lá. Pô, lê sim, Cleiton. O Aranha ficou bem mais brutal. Olha os caras, mano, que é tudo sangue, né, velho? Então, ó, o Gabriel, é nós que voa, bruxo. Olha aí, ó. Mr. Burns. Valeu, Cleiton. Alexandre. Ô, animal esse site. Tu nunca tinha falado. Eu já mostrei pra vocês várias vezes na aula, ô, Tully. Sai fora, moleque. Bom, vamos lá. Vou voltar pra minha tela aqui. Tô te finalizando. Falou? Ficar um pouquinho. Ô, caceta. Pronto. Também já estou fazendo a arte final aqui do meu... Depois eu volto para as perguntas aí. Ô, Cleiton. Fala aí. Sabe qual foi... Eu comecei a desenhar, cara, desenhando Spawn. Puta, quem? Puta também, cara. Quando saiu Spawn foi foda.
Cara, tudo informativo, o cara me lança um spawn, né, velho? Cara. Nossa, cara, eu joguei mal. Uma pá de revista falando, pô, agora tudo é uma merda. É, bom isso aqui. Bom isso aqui, cara. Aí veio aquela era do da Image, né? Que saiu... A era Image foi um negócio maluco, cara. Youngblood, aí tinha um Savage Dragon, né? Que era eu tava zoando na aula, que eu falei, pô, mano, cara, tinha uma comic shop lá, Invasores, lembra? Tu chegou a pegar Invasores? Não, olha que Invasores? É, chegou aí? Não. A comic shop que tinha lá nos anos 90, puta, eles vendiam quadrinho gringo, né, tal, não sei o que lá, pô, da hora. E eu ia lá pra comprar, puta, ficava 2 horas dentro do ônibus lá pra chegar lá. Ia lá pra comprar quadrinho do Hobby Life. De... Eu adorava, velho. Eu falei, pô, anos 90. Tô... Aqui, cara, achava da hora, mano. Putz, grila mesmo. Era foda, cara. O bandoleiro achava maneiro, cara. Adorava aquele personagem dele. Lembra? Bandoleiro, né? O puto eu queria ver que o cara veio com aquela máscara, né? Mó viagem do caraca, mas era. Viagem. Não, cara, eu lembro que era assim, né? Todos os personagens de grupo eram derivados dos X-Men, né? Tinha alguma coisa de X-Men ali. E malandro, tinha um maluco grandão, cara, que ele fez o desenho numa capa do Youngblood mesmo. O maluco ficou uma bola, velho. O desenho do cara na bola, tá ligado? O braço dele cobre todo o troco. Cara, é um negócio assim. Ah, né? eu lembro. Cara, bizarro. Sim. Tu vê hoje, tu não dá, cara. Que bizarro, cara. Na época, o cara era muito louco, cara. Os caras lá. Tu olhava os formatinhos, corzinhas ruins lá pra lá, não. É. E as mulheres que ele desenhava, cara? Muito feio, mas... nem parecia mulher, não parecia nada aquilo, cara. Meu Deus do céu, teve uma que ele fez que eu acho que a perna dela, cara, dava uns 10 troncos. Caraca, que bizarro. E eu gostava, velho. Eu falo, nossa, pô, esse cara é foda. Esse cara é foda. Ah, mas eu queria que ele viesse na CCXP, pô, tinha que trazer ele, cara. Ah, lógico que tinha, pô. Cara, eu falo, esse daí é história, velho. O cara faz parte de uma história, tá ligado? De um período. Entendeu? Porra, é maneiro. É legal. É, hoje ele tá em alguma editora agora? Ele tá fazendo alguma coisa? Ah, ele tem a editora dele lá, lançando as groselhas dele lá. E ainda, ele trabalha pra descer ainda. Trabalha, né? Tem coisa pra descer lá. Um figuraço, o Hobby Life deve ser um figuraço. É. Eu tava vendo, cara, nossa, o canal. Eu assisto alguns vídeos, né, falando sobre história de quadrinho e tal, essas coisas. Aí tava falando sobre a Image, cara, falando que os caras estavam com ele, né? É, foi do Pipoca e foi de um outro site também que falou deles também. Comic Zone? Agora, cara. Eu acho que foi. Eu sei que o que eu tava vendo, mano, falou que, caralho, o Jim Lee, né, os outros caras que estavam com ele lá, o Jim Lee, o Todd, né, falando que, caraca, velho, a gente fazia as nossas loucuras, mas quando chegava o Hobby Life, ele acabava com a brincadeira, velho, porque ele olhava assim pro cara e falava, pô, sabe fazer quadrinho? Tu quer trabalhar pra mim? O cara, sei lá, cara, pô, beleza, bora. Tá ligado? Tipo, mano, ele não fazia teste, ele nada, velho. Ele olhou pro cara assim, porra, legal, hein? Tu curte quadrinho também? Demorou, cola lá. Tipo, tá ligado? Ele dava um emprego pros caras assim de uma forma muito, muito maluca, cara. É, tá cheio da grana, né, pô? É. Foda quando é duro. É. Mesmo eles passando pela fase ruim, esses caras ainda estão com muita grana ainda. Então, pô, então... O McFarlane, né, deve estar milionário, trilionário, mano. Trilionário, se bobear. Com a linha de boneco dele, pô. É. Esse foi ligeiro. Ah, ele é o meu herói nos quadrinhos, cara.
Bora que seja picareta também, pra cacete. Mas, pô, olha, é da hora. Da hora. É, eu que nem que eu te falei, cara, eu comecei com Spawn, assim, a me interessar por quadrinho, a me interessar por. Caraca, velho, eu quero saber mais o que que é isso, cara. O que é esse traço aqui, mano? Tá ligado? Pô, quero Cara, eu coisa. lembro que o Ray Rabbit, cara, a gente foi lá na Spunk Statua, né, lá no Gonzaga, comprar a revista. A gente voltou, caraca, que foda, tá? A gente comprou. E aí a gente foi desenhar os personagens, era tudo cópia do Spawn, tá Tem que ter aquele ligado? Era o caçador de demônio, era o demônio pra não sei o que lá, puta, tudo. demônio, é. Cara, Tinha que ter capa, não. tinha que ter capa. É, tinha capa lá, puta, era umas groselha. Nossa, era bizarro, mano. Bizarro, bizarro, bizarro. A gente fazia lá. É, velho, eu lembro, nossa. Eu tenho cada. Eu tinha aqui os meus desenhos do Spawn que eu fazia. Demorava 3 dias pra fazer. É, pô. Nossa, Demorava eu lembro, 3 dias. Greg Capula, tudo eu botava detalhe. É, exatamente, da fase do Greg Capullo. Cara, Ah, como aquele cara gosta de rachura, de detalhezinho, de. Nossa, não, mano. o detalhezinho era o McFarlane, né? Que o McFarlane que continuou fazendo a Kick. É. É verdade, é. Ele que acrescentava, né? Falei, caceta, cara, que barato. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui da galera. É, que beleza, animal. Porra, tá top, sem Felipe. O Gabriel tá Tá ficando falando. legal, Tá, mano. Felipe é monstro, cara. Acho que eu vou chamar o cara ruim aqui, rapaz. Falando na hora, estilização. Pô, tá da hora mesmo. O monstro mostrou nada. Doido mesmo. Os caras te elogiando aí. E aí, careca, tu viu que tem um deu novo, obrigado. o Guinho? Cleito, dá uma dica aí para estudar texturas. Essa que você tá fazendo, dragão, tá muito boa. Cara, textura, velho. É o O. Deixa eu botar pra minha tela aqui pra mostrar pra ele. Então, Mauri, seguinte. Voltar aqui. Mauri, textura. A parada é você, como é que você vai interpretar com linha? A primeira, é mais fácil você, no começo, acompanhar como algum artista seu gosta, tá? E você reproduzir. Primeiro para ter uma gama, né, diária. As coisas mais difíceis são coisas orgânicas, tá? Pele, pelo, né? Por exemplo, o dele aqui é escama, né? Nesse caso, tá vendo? Ele tem umas escamas assim. Aí eu vou fazer aqui. A minha chura é foda, porque se tu vê de perto, ó, é mó várzea, tá vendo? É bem feia, tá? Então, assim, eu faço bem assim, que a minha é bem do jeito que o Junji mesmo fazer. Eu pirei como é que ele resolve rápido as coisas, né? Bem sketch, assim. Eu não curto mais ficar tanto tempo num desenho, assim, né? Ah, cara, Tá? mas é, Assim, fica pra mim, a dica que eu dou pra você começar é: começa com os elementos. Desenhar fogo, desenhar água, desenhar rocha, desenhar madeira. Madeira, tanto árvore na casca, e depois você desenhar ela cortada, que tem os nós ali, sabe? Você desenhar mais nessas coisas assim. E aí depois você vai indo, aí, né? Desenhar rocha. Rocha não dá pra você fazer muito assim, ó. Certo? Eu não curto quando você faz muito assim, achura assim, ó. Deixa eu ver se vocês estão vendo a minha tela. É, tá aqui, ó. Tá, achura muito assim, ó. Eu não acho uma boa. Aí você vai ter que fazer a achura mais concentrada, né? Com mais massa de preto. Ela assim, ó. Aí tem que fazer. O legal é, saiba o que os artistas fazem, saiba as tendências. Por exemplo, ah, como é que o Joey Madureira faz? Como é que o Dini faz a Shura? Você conhecer. E aí você, depois que você tiver uma gama legal, né? Ah, como é que o Ivan Reis faz capa? Né? Como é que o Ivan Reis faz corpo, faz pedra? Vê como é que ele faz, aí você domina e você escolhe qual que você vai aplicar.
Que no fundo, textura, para mim, é você é uma mistura de todos os artistas que você fez. Que a textura, a textura vai definir o teu estilo, né? Que a galera tanto busca aí, ai, meu estilo, ai, que não sei o que lá. Mas o teu estilo nada mais é para mim do que o teu jeito de fazer, tá ligado? O jeito que você resolve rápido. Porque você quer tudo que você vai precisar trabalhar, você tem que ter agilidade, você vai ter que resolver rápido. Rápido, de verdade. Então, né? Rápido não, você vai ter que agilmente, vai ter que ganhar uma agilidade, né? Porque desenhar rápido é uma merda. Tá? As minhas achuras, elas são bem. Você vai ser um pouco mais ágil, né? Mas não, nada que estrague o resultado final, né? As minhas achuras são bem soltas. Mas, por exemplo, você pega um cara que eu admiro, trampo, e eu tenho a sorte de ser meu amigo, que é o Paulo Siqueira. Oh. Paulo Siqueira, ele tem as achuras dele, cara, as texturas que ele faz, é animal, como ele resolve. Eu vejo um artista maduro, né? Não bate cabeça mais com nada. Assim, pra gente de fora, né? Não bate cabeça, mas ele fala que, pau, isso aqui tá me ferrando, né? Então, a gente, assim, como ele resolve um monte de coisa na Shura, assim, a Shura dele é animal. Só que é totalmente diferente da minha. Eu não consigo fazer como ele faz. E olha que eu tentei, hein? Consegui aquela vibe, mas não foi pra ti. É, não era pra mim. É verdade, cara. Eu aprendi muita coisa com ele, cara. Cara, vendo trabalhar, o Paulo foi o primeiro cara, assim, profissional que eu pude acompanhar, tá, cara? Fiquei na casa dele, tampando, vendo, assim, ele trabalhar, nossa, cara. Vendo o processo. Profissionalismo, nossa, é de lá me sentindo um bosta. Eu quero trazer ele aqui um dia pra live. É que ele tem uns prazos muito loucos lá da Marvel, lá. Tá? Correria pra caraco, né? O Paulo Siqueira, tá, gente? Depois dá uma força lá, vai seguir os canais dele. Fala até... que ele vem aqui pra live, esse vagabundo. Até porque, eu mano... Eu fico o dia inteiro falando com ele no WhatsApp aqui. Trabalho... trabalha direto, cara. Eu também não consigo treinar esse bicho aqui na live, não. Né? Eu também não vai dar pra... Ah, mas acho que já vai dar pra ver mais ou menos como vai ficar o resultado aí. Depois a gente manda lá, no grupo. Depois eu mando aí. Ainda, esse daqui, cara, só pra adiantar, esse daqui ele vai fazer parte de um jogo, né? Do jogo lá, o Dungeons Fellowship, não sei se eu já te falei. Já. Que é um projeto que eu tô fazendo parte já há um tempo aí. Quando lançar o jogo aí eu falo pra galera ver lá. Eu coloquei lá, as redes do Felipe, tá tudo na descrição do vídeo, tá? Dá uma visitada lá, segue o cabra aí. Vamos ver, Letícia, tava travando um pouco aqui. Sei não, viu, Lê? Ó o Nicolas. O Nicolas é Vingador, é Invasores, eu frequentei também. Também? Tu é o dinossauro dos nerds aí, pô? Pô, esse Nicolas, todo mundo te conhece lá, mano. O Nicolas, ele era indefectível, né? Tinha um cabelão. Deixa o teu, tá, Felipe, um pouquinho. Vamos lá. O Caio, para finalizar no Photoshop, vocês usam um pincel redondo básico mesmo? Eu uso. Eu uso basicão. E tu, Felipe? Eu não, eu uso um brush aqui do... Então, por causa que assim, eu faço alguns brushes, na verdade, né? Eu pego alguns que eu faço aqui e aí eu vou testando alguns que eu acho que fica legal para fazer no meu estilo de arte final aqui, tá vendo? Deixa eu mostrar aqui, ó. Porque o meu, assim, eu tenho... Isso é que é legal, né? Porque eu tenho um trabalho completamente diferente do que o Clayton faz, né? O meu é bem mais certinho e tal. E com o pincel redondo, eu não consigo configurar de uma forma que eu trabalhe legal. Então, eu peguei... Dá um zoom aí pra molecada ver. Aqui, ó. Um zoom legal aí pra tu ver o teu traço, assim. Um zoom de perto, assim, o line art. Olha lá, ó. Aí, ó, aqui, ó, tá vendo? Show de bola, hein, moleque? Eu não sei fazer isso aí, não. Eu não sei fazer isso aí, não. Ai, cacete. É, ele fica bem, bem mais preciso, assim. Tá vendo? E aqui, esse pacote que eu peguei foi do Brush Rush lá, do Guilherme Freitas. Ele tem um pacote que ele deixa disponível em todas as lives que ele faz lá. Eu passei pra uma galera, mas um monte de gente faz
Pô, eu nem testei ainda. Aí não dá, né? É, eu falo, pô, precisa Porra. testar, cara, é legal. Aí tu tem que configurar depois aqui, né? Na parte de pressão, do fluxo e tal. Ó, vou te falar, é meio chatinho de tu configurar, sabe? Assim, tu leva um tempinho, mas quando tu acha, cara, o jeito que tu quer, mano, aí. É. Aí o negócio flui, Aí né? flui, aí o negócio flui, É cara. da hora. Vamos Da hora. lá, Douglas. Mano, olha essa textura de pele, que show. Pô, valeu. Tony Ferreira, tô bobo com essa arte final. Dá muita vida ao desenho. Eu vou deixar o PSD lá e tu vai mudar tua opinião. Tu vai ver que é mó várzea. Que o meu desenho é muito solto, cara. Às vezes até eu falo, puta, eu sou mó fraude. Às vezes eu falo, às vezes tem aquelas crises, né? Nossa, eu sou mó fraude. Eu sou mó Tô fraude. entrando ali, pô. Mas é assim mesmo. Se for ver a Mona Lisa de perto, ela é toda. Não que eu tô comparando, né? Longe. Mas assim, quando vê assim no HDzão mesmo, tu vê que é tudo riscadão. Ó, salve, mano velho. Meu irmão, grandão, Kleber. E aí, grandão, beleza? Como é que tá aí? Ó, o Cauã. Tchau, Cauã. Boa noite. Vai dormir, moleque. Tá na tua hora. Caraca, Igor nossa. Garcia. Pô, o Joey é foda. Daqui a pouco já vai dar 10 horas, Joey mano. Madureira, né? Já vai dar 10 horas já. E eu nem terminei o desenho. Vamos lá. Curtiu o desenho, Cauã? Tem que começar a desenhar. Alexandre. Cleiton, quais os materiais que tu curte usar para desenhar e finalizar? Cara, eu curto todos. Depende do quê. O que eu mais curto é o pincel. Tá? Quando o pincel tradicional, que eu mais gosto, que mais me dá tesão, assim, ele é o que me dá mais possibilidade dentro, tá ligado? Como eu gosto de resolver rápido as coisas assim, então ele me dá a parada de, pô, o traço fino pro traço grosso, só que ele é muito difícil de dominar, velho. Ele é muito tempo a dominar. Engraçado, a primeira vez que eu fiz o pincel, eu fui com o Herbert, né? Eu comprei lá um pincel, Herbert, vamos fazer, pô, tô Herbert esmirilhando lá com o pincel. E eu achei mó merda, velho. Eu falei, putz, isso aqui é mó Não, porcaria, não curtiu. né? Não curti. Aí beleza, aí eu. Mal. Ah, isso aqui é muito chato. E eu só fui pro bico de pena, né? Aí depois, aí começaram a lançar aquelas canetas da. Descartável, né? Da Unipim, qual que é a outra marca lá? Aquela bege lá, A Unipim, a Sakura. Sakura Sakura, Audio. Micron, né? Da Sakura, tal. Aí teve outra lá, tem É. várias dessa daí. E aí tinha essas canetas, pô, facilitaram a vida. Mas aí quando eu comecei a usar o digital, eu fui usar como é que é o nome? Mangá Studio. E no Mangá Studio, o brush que eles tinham lá, o básico de. Cara, lembrava muito o pincel. Eu falei, cara, mas parece pincel isso aqui. Eu tava gostando do efeito. Eu falei, pô, acho que se eu pegar um pincel vai ser a mesma coisa. Aí era. E era. Aí eu falei, puta, que legal, cara. Aí comecei a usar direto isso aqui. Maneiro. Aí eu, assim. Mas eu curto arte finalizar o que eu tenho na mão, viu, velho? Igual, eu curto arte finalizar bastante com caneta Bic. Eu posso Esse desenhar. aqui é Pode ver legal, hein? no meu Instagram lá, tem bastante coisa de caneta Bic. Só que assim, caneta Bic ela é ruim quando escaneia, né? Puta, ela pede quando escaneia, ela pede pra cacete. Perde bastante, né? Fica, né? Aquele traço típico da Bic, sei lá, perde mesmo. Mas Aí eu eu gosto bastante de Bic. fazer, Se cara. eu pudesse, eu só desenhava de Bic. Pô, Né? é gostoso de fazer com a Bic, né, É, mano? não, que a Shura, né, É. a coisa assim dela, ela flui melhor, a caneta Isso. desliza mais, né? Não tem a ponta, é puta, é animal. Tem uma aquela Bic com ponta mais grossa, assim, caralho, aquela caneta é o bicho. Maneiro, é legal mesmo. Então, Deixa eu ver. assim, o arte finalista também é o que tem na hora, viu? Às vezes eu gosto de fazer com lápis, depende do dia. Mas assim, se depende, né? Se eu fazer um quadrinho hoje, eu uso aquelas canetas Unipim mesmo. A Unipim. Vamos lá, Cauã. Boa noite, galera. Quem é esse aqui? O Guilherme Mendonça. E aí, Guilherme, beleza? Boa noite. Cleito, quais editoras estrangeiras que você já fez quadrinho? Nenhuma. Nunca fiz. Oficialmente, né? Eu já fiz por fora dos panos. Já trabalhei até nos X-Men, mas ninguém sabe, só eu. Eu sei as páginas até hoje. Eu faço, eu fico vendo. Mas assim, nunca saiu meu nome, eu só fui ghost.
Vamos lá. Mas a editora que eu mais curto, que eu gostaria de trabalhar, ou é a Image ou a Dark Horse. Meu sonho. Pô, cara, acho que são aqui pra trabalhar também. Olha o Turlet zoando. Esse dragão do Felipe tá parecendo bicho de Yu-Gi-Oh! Tá mesmo, cara. Porra, tá mesmo, velho. Olha lá o Guilherme. Putz, que desenho da hora. Pro teu aí, ô Felipe. Aí, É, olha aí. Pô. Valeu aí, pessoal. Valeu, valeu. Tony Ferreira, traço solto assim que é bom, pô. Também gosto, viu? Eu sou suspeito pra falar, eu sou mó zoado. Os traços, gente, de desenho remetem muito à personalidade de cada artista. Sabe? O meu traço, ele remete à minha personalidade, à minha vida, que é caótica. Obrigado. Então, Ó, o Felipe, ele é bem certinho ali, ó. Ele tem um cara muito certinho na vida ali, ó. Tá vendo? eu só vou falar uma Ei, coisa pra tu tá nos goró? vocês. Eu lá, de vez em quando, cara. De vez em quando, tá vendo? Tá vendo? Não toma, não. Eu também eu não sou muito. Já fui mó bebum, agora eu tô de boa. Daí Não eu já sei tive já. aí, viu? Eu já tive os momentos aí, mas um dia. Não, mas Mas ô, tá Cleiton, bom. tem uma outra coisa que entrega mais. Pra quem acredita em signo, eu sou virginiano. É mesmo? Eu não acredito, não. Virginiano. E fala que virginiano é todo certinho, perfeccionista e tem que fazer papapá, né? Pô, já ouvi sair de escorpião também, então, mesma coisa. É, então, né? Se para quem acredita em signo aí, obrigado que virginiano é um saco. Nesse quesito, né? Tem que ficar tudo alinhado, cara. Mas eu não sou tão assim também, né? Eu não sou um cara tão maluco. Nossa. Não, eu lembro uma vez quando eu vi um. Não sei se foi o. Puta, eu vi um desenhista na Quanta. Até falei, cara, o cara é mó legal. Tava pra fazer aula com ele. E ele, puta, o traço visceral. Falei, mano, esse maluco deve ser mó doidão, cara. Nada, o maluco era mó. Parecia um bancário, tá ligado? Eu falei, caraca, que fita. Não, Nessa. não era, é. Mas aí ele abria a boca, tu via, cara, que o cara no desenho ele botava pra fora tudo que ele tinha reprimido, tá ligado? Era muito Entendi. louco. Entendi. Sabe? Quer dizer, se comportava de uma forma, mas aí na arte ali ele fala, foda-se, aqui eu posso. Ele vinha, moleque, o cara pirava na manese. Puta, era mó barato. Deixa eu ver se tem mais uma pergunta aqui pra galera. É, o Caio, olha o Caio aí. Vocês já usaram algum tipo de estabilizador de traço pra finalizar? Eu não uso. Tu usa, velho? Ó, aqui no Photoshop tem uma suavização aqui, ó. Suavização aqui em cima, ó. É mesmo? Aí eu uso. Deixa eu ver de perto. No meu tem, né? Não, no meu não tem porra nenhuma, não. Sai fazendo e acabou. Eu, na Eu. verdade, eu não sei usar muito o Photoshop, não, cara. Eu desenho assim, mais ou menos. Aqui eu faço aqui do meu jeitinho aqui. Beleza, não tão bom, não. Né? Conheço uns atalhos aí e tal, mas não sou o papa, não. Tem cara que desmiuça essa porra todinha. Eu Então, não. eu uso isso só, mas eu não tenho nenhum programa não. Tipo, o Lazy Nezume teve uma época que eu cheguei a usar, mas hoje em dia eu não uso mais não. Eu acho que ele deixa travado demais. É, eu acho que deixa meio pasteurizado, tá ligado? Não É, curto fica não. travado demais. Aqui não, aqui tá bom. Eu sei que assim, você vai desenhar uma coisa tipo um grande círculo assim, né? Uma É, aí. coisa redonda assim que tu, puta, tu não acerta nem com a porra. Eu já faço de qualquer jeito, já pego, faço, fica falhado, dane-se. Aí já Mas é. eu admiro de cara assim. Vamos lá, Alexandre, eu sou fã de bico de pena, tem que ter a mão de cirurgião, é. Mão de cirurgião. Um cirurgião falou isso aí pra mim. Que eu tenho mão de cirurgião. Eu tava operado lá da apendicite, que eu tava tudo costurado lá. Eu pedi pra mulher, ah, me traz um sketchbook aqui pra me desenhar aqui, que tá na fazer. Aí quando o cara chegou, eu tava desenhando. Ele, pô, tu desenha e tá, tal, não sei o quê. Pô, que mão firme, hein? Você tem mão de cirurgião. Falei, É, caralho. olha aí. Mas devia ter sido cirurgião, cara. Pelo menos não era duro. Já é uma graninha preta aí. Ó, Alexandre, eu curto teu trampo com caneta Bic. Pô, valeu, meu irmão. Tu falou que bico de pena, posso te marcar no meu desenho com esse material lá no Insta? Pode, pô, marca aí. Quem quiser marcar no desenho, não precisa pedir permissão, não, velho. Vamos lá. Ah, já Igor chega. Garcia, moleque, o Ctrl Z do Felipe deve estar tá afundando já. Ah, eu é direto, velho. É direto.
Puta que pariu, que agonia. Esse Igor, careca, folgado, caramba. Guilherme Mendonça, alguém sabe dizer se o Johnny Bravo... Ô, Igor, era... me deixa, Igor, pô. Era arte final vetorizada? Entendi, Guilherme, se você está dizendo no... da animação, eu acredito que era, mas eles animam lá, acho que com o Tumbum lá, né? Acho que devia ser sim, eu não sei, eu não conheço muito o processo de animação não, viu? Eu sei o básico do básico aí de todo mundo aí, beleza? Uhum. Bom, enquanto isso eu vou trocar um pouco para minha tela agora. Vamos que vamos. É, gente, vocês viram quanto de Ctrl-C, o quanto de Ctrl-Z que eu uso aqui, né? É assim, assim que eu faço arte final, velho. É, eu não uso não, apago. É esse, mano. A não ser, eu uso Ctrl-Z quando, tipo, ai, que merda, que eu errei muito, assim, mas eu apago mesmo e acabou. Porque senão, quando eu vou pro papel, moleque, me irrita errar, cara. Aí eu percebi, né, que isso tava me ferrando, aí eu parei. Eu não uso a borracha mesmo. Um tiozão, famoso tiozão, né? Então. Agora não sei se eu faço ele com dente, sem dente, soltando fogo. É, o meu aqui não tá com muito dente, não. Vou fazer. Queixão de Godzilla aqui. Ai, cacete. Ah, cara, coloca uns dentes aí, pô. É, vou botar uns dentão. Acho que eu vou colocar um dente de cobra. Pô, tá ficando foda, cara. Ficando legal. Cobra com dente. Deixa eu ver aqui uma referência aqui. Legal. Pô, tem uns dentão bem aqui, né? As... Eu coloquei presas. Cobre com dente. Ele é uma parte de deitadura, porra. Que burro. Ah, tem umas cobras aqui da hora, cara. Que... Tem uns dentão, na hora que ela vai dar o bote, cara, putz, tem umas. Caraca, umas coisas maneiras, velho. Umas coisas maneiras. Pô, esse Google é foda, não dá pra ver, não. Já vi umas coisas muito bizarras. É, sempre, né? Sempre. Cleiton, eu vou no banheiro rapidão, tá? Vai lá, vai lá. Deixa eu tomar uma água aqui também. É 2 horas e pouco, gente. Alguém perguntou alguma coisa aí? Deixa eu ver. Uhum. O do Felipe parece arte finalizada mesmo, Guilherme. Legal. Consigo, eu perco a paciência. O Igor. Tony Ferreira, soltando fogo seria da hora. Pô, gostei, Tony. Fazer, hein? Gabriel Sakai. Meu Deus. Tá sobe, moleque? Beleza, Gabs? Esse moleque é o... Desenha muito, só que é um cabeçudo. Legal, saudade de tu, hein, moleque. Quando voltar ao normal na sua vida aí, aparece lá na escola. Aqui fazer a dobra da mão aqui. Aqui, já pensou fazer uma água aqui com esse dragão aqui? Pelo amor de Deus, eu tava lascado. Nunca mais faço live com dragão, pelo amor de Deus. Tomamos fogo. Eu vou deixar ele com dente de víbora. A gengiva aqui bem grande.
Aí, beleza, voltei. Beleza, Marcão. Deixa ele aqui com dente de víbora. Eu vou soltar fogo. Você tava comentando aqui em casa, cara, quem diria que esse ano de 2020 ia ser tão maluco assim, né, mano? Cara, eu tava comentando com a minha esposa outro dia. Se tu chegasse assim, né? Isso, cara. Olha, meu irmão. Ano que vem, previsão pra 2020. Ah, vai ter epidemia, pandemia aí no mundo inteiro. Vai todo mundo ficar dentro de casa aí quatro meses. Pô, sai fora. Né, cara? É. Imagina, né, cara? Imagina se tu voltar na época dos romanos, né? E o cara fala, ó, vocês vão estar extintos daqui a 1000 anos da sociedade. É. Cara, tá louco, Roma, cidade eterna, pô, tá maluco? Nunca mais. Saco, velho. Vai nessa. Saco. Entendeu? Bizarro, né, cara? É, cara, energia, é muito frágil, né, mano? Tô louco, né? O nosso mundo tá precisa desabar a qualquer momento, assim. Loucura, cara, loucura. É, assim, a parada vai ser como a gente vai sair disso, né? Que não vai ser mais do mesmo jeito, né? É. A gente não vai ver, né? Como é que vai pra um show assim, sabendo, sem se, né? Até ter vacina, assim, no primeiro momento. E a gente vai começar a ver, rever um monte de coisa que a gente fazia, né? O nosso modo de vida, assim, de várias, de diversas coisas, né? É. O dia a dia, cara, deve mudar pra caraca. Não, aqui mesmo, meu, pra tu ir no mercado, tem alguns que não deixa mais entrar a galera, sabe? É. Só vai de dois lá, em dois. Lá na Ásia, eles já estavam acostumados com essas coisas. No Japão, vivia gente de máscara pra cima e pra baixo. É. Na China, na Coreia, eles já têm essa cultura. Já aqui tinha vai uma. Vai chegar costura. Agora pra gente. Né? E aí, vamos ver o que vai. A gente tá sempre adiantado. A gente tá sempre adiantado pra tudo. É. Não fala ao contrário, né? É, bom, o que, que vai ser? Não sei não. Deixa eu ver. Ué, se mais alguém perguntou alguma coisa. Cara, tem uma coisa que eu... Vamos lá. Cadê? Vinícius Lima, muito top. Gabriel Sakai, suave. Sakai saindo das profundezas do abismo. Olha os caras zoando. Caraca. Tem textura pronta, pô. Olha o outro. Seu chileno. Vai pra lá, pô, seu preguiçoso. Daria pra criar uma história boa com ele numa ilha. É, Tony, dá mesmo. Essa pergunta é da hora. Dá pra transformar arte pra estampa, hein, Clay? Sei não, viu, cara? É que tem que ver vocês que vão fazer outra live pra colorir desenho? Não! Vai aqui mesmo. Na outra live vai ser outro assunto. Tá, ô Guilherme? Que a gente vai ter outro. Mas eu posto depois, pô. Não, posso lá, vai colorir? Eu vou. Ver se eu não sei se eu vou colorir, não. É, esse daqui eu vou. Vou colorir aí, fazer as paradas todas nele. Aí sim, moleque. Ah. Felipe, mó malandro, ele já trouxe uma coisa que ele precisava fazer e trouxe pra lá. Ah, cara, tá ligado, né? Tá certo, malandro é malandro, mané é mané. Eu já precisava uma coisa, já ia ter que fazer, então... Aí tu vê, já é uma coisa que tu não fazia faz tempo também, né, Cleiton, que tu falou? Pô, acho que dragão, não lembro. Eu fiz um ou outro aí. Acho que eu fiz um no desenho pra uma tatuagem ainda. É mesmo? Aposta. Ai, cara. Puta, cara, esse conto tá demais, velho. Ficou uma merda. Ah, cara, não sabia desenhar, o cara insistiu lá, falou, pô, não sei muito, não. Ah, ainda bem que tu já mandava real, né, também. Ah, cara, eu não sei muito não, mas eu vou fazer. Quer? Eu faço. É que é embaçado, é que tem um pessoal que tipo fala assim, não, mano, pô, comigo aqui pode vir que, mano, tu vai ver. Aí o cara já fica naquela, não, esse é o cara, tá ligado? Ele vai fazer o melhor desenho relacionado a isso aqui, é o que ele manja. Cara, aí, tem um colega meu, ele foi fazer um tigre, tá ligado? Aham. Uhum.
mano, na tatu, foi fazendo peito, um tigre lá, pô, não sei o que lá, voltou o cursinho, puf, tá ligado? Caramba, eu zoei ele até hoje, até hoje eu zoei ele, mano. Que tristeza, cara. Que brisa, moleque, esse aí eu zoei ele até a morte. Falei, pô, vai economizar, pô. Falei, virou o Silpuff ou não? É, eu falei, quando eu fui ver o tatuador, ele falou, meu, esse tatuador não representa tudo isso aí, não. O cara lá cheio de banca lá. Cara, quando ele foi mostrar, mano, eu falei, que porra é essa? Assim, o puff, porra, nossa, ele ficou bravo, ficou sem falar comigo um tempo aí. Aí amigo, né? Amigo é foda, ficou com saudade aí, foi lá falar comigo. Falar, porra. Eu sou teu amigo, amigo é pra jogar real, pô. É, verdade. Amigo é só pra falar besteira, pra dar tapinha nas costas é colega. É verdade. Amigo é pra descer o sarrafo, né, mano? Porra. Ai, meu Deus. É, não veio o Igor aí, safado, já veio reclamar do meu Ctrl Z. É, esse aí não vale nada. Tudo ele reclama. Velho. Ele é um velho no corpo de um cara de 26 anos. É o Benjamin Button. Tá ligado? Cara, ele tem 26? Tem. Porra. Tem 27 agora. Você tá acabado, hein, Igor? Tá aí ainda ele. Deve estar vendo aí. Porra, Igor. Caraca. Então, vou fazer uma doação de cabelo pra ele. Meu cabelo branco ninguém quer. Vou deixar no teu um pouco, tá? Beleza. Oh, tá ficando da hora isso aí, hein? Tá saindo, tá saindo. É, vocês vão... aí. Mundo DC, depois do... Mundo DC, depois do Corona, né? Todo mundo em casa desenhando, aprendendo a tocar algum instrumento musical. Boa, hein, Guilherme? Mundo DC, nunca tinha visto, pensado desse jeito, né? Vamos ver, o ser humano costuma não aprender, né? A gente sabe que não pode fazer tanta coisa e faz, continua fazendo, então... Sabe que não é pra tomar Coca-Cola, mas Coca-Cola é tão gostoso. Pô, cara, por muito tempo foi um vício que eu tive. Porra, mãe, que eu queria não ter mais. É, eu hoje em dia não tomo Coca, não. Tu falou que eu sou todo certinho, né? Aí, ó, tô falando. É isso eu faço, cara. Eu não tomo mais Coca. Não, todo gole que eu tomo eu me sinto mal culpado. Eu falo, um dia eu não vou poder reclamar. Faz mal, né? Faz mal só tomar Coca-Cola, né? Não é a Coca-Cola que faz mal. Faz mal é só tomar isso. É, verdade. Pô, não é que eu não tome, né? Como você falou, eu sou toda uma festa, cara, tá ligado? Aí tem lá Coca-Cola. Não, só eu não tomo Coca-Cola, eu só tomo champanhe, água boa na fonte, tem que ser da fonte tal. Puta de que... De quantos graus centígrados essa... Ah, não, né, cara? Também não, cara, chega tanto. Com uma ex-namorada minha, eu fiz uma festa, né? Eu fui chamar o meu chefe. Outro cara foi lá, cheio de nhenhenhen, mano. Frescurada pra cacete. Puta que pariu! Ele e a mulher dele lá, dois porre lá, mano. Nossa senhora. Pra que nunca mais, mano. Ah, cara, não, que o pessoal que chama pra festa é derrota, cara. Fala, meu Deus, que porre, mano. O que eu fiz? Mas é, velho, tem o pessoal que estraga a festa, tá ligado? Bom, aqui, ó. Vou começar a jogar uns pretos aqui. Na barriga aqui. Eu vou te falar que pra festa assim eu nunca tive frescura, não, cara. Pra nada. O que tem na festa eu como. Até os doces que é de criança eu pego. Porra, festa de criança é a melhor, cara. Melhor coisa, mano. Nossa senhora. Festa de criança eu sou pior que criança, mano. Exatamente. Apagou a luz na hora do parabéns, com a mão no brigadeiro. Eu meto a mãozona mesmo, pô. Cadê o Felipe? Cadê o Felipe? Uma vez teve uma festa da minha prima, minha tia fez os negócios lá e ela ficou miguelando o dia inteiro. Fiquei na casa dela, né? E ela fazendo doce lá, não sei o que lá, pô, eu lá louco pra comer. Caraca, quando apagou a luz do
É hora da vingança. É hora da vingança, moleque. Hora da vingança. No bolso, velho. Cara, quando aprendeu a acender a luz, eu e meus irmãos catamos tudo. Puta, mas tomamos o maior pau do meu pai, mano. Meu pai. Caraca, velho do céu. Meu pai, maior tristeza. Eu lembro que eu comi, pai, não aguento mais. Vai comer. Vai comer, desgraça. Come. Ai, caceta, não tem boi. Caraca, cara, eu lembro uma vez que eu tive que. Dente de cobra aqui não ficou legal, não. Comeu Bahia. Fala aí, fala aí. Cara, eu fui na padaria, tipo, da minha casa, próximo de casa, né? Sempre tem a padoca de casa, assim, aí beleza. De esquina de casa, aí fui lá, falei, ó, compra lá. 5 média lá e mais alguma parada. Pô, beleza. Eu fui lá, né? E aí comprei. Na época, velho, os caras colocavam o pão ainda num saco plástico, tá ligado? O cara enrolava naquele papel vegetal, sei lá, cara, um papel meio pardo, assim, enrolava o pão. É, o papel que a galera fumava maconha, aquela porra. É, exatamente, era esse papel aí. É. Pô, mano, aí eu, pô, pivetão, né? Falei, caralho, tava com maior vontade de comer um doce, cara. Porra, aí eu vi o sonho de valsa assim dando mole, tá ligado? Eu fui com a mãozona grande assim, ó. Piu, peguei o sonho de valsa, cara. Tá ligado? Peguei o bagulho, cheguei em casa, pá, com pão assim. Meu filho, pô, comprei um pão e tal. E eu tava abrindo o sonho de valsa escondidinho, né? Caralho, meu pai viu, velho. E esse chocolate aí, mano? Que bagulho é esse daí? Que tu não tinha dinheiro? Eu falei, então, pai, é que... Vamos lá. Puxou pela orelha, cara, a esquina inteira, a maior galera na rua, a molecada na rua ali, puxando, velho. Vamos lá que tu vai devolver isso aqui que tu pegou, tal, não sei o quê. Mano, ele fez eu devolver pro dono lá, cara, pedir desculpa, tal. Ó, se tu pegar de novo, moleque, tu tá ferrado e tal. Caralho, me fudi, velho. Me fudi. Toma, trouxa. Exatamente, cara. Eu falei, caralho, quis pegar o bagulho, rodei, mano. Mas tá certo, nunca mais fiz depois. É? Nunca mais fiz, né? Meu pai odiava que eu jogava fliperama, né? Fliperama era só em boteco. Fliperama. Puta, ele odiava, mano. Caraca, poxa, meu pai sempre foi assim, ó. Pra tu parar de fazer, tu tem que passar vergonha. Meu pai e minha mãe, mesma mentalidade. Puta, moleque. Ele pegava lá, pô, pegava, ia pelos cabelos até chegar em casa, mó vergonha, mano. Chegava no outro dia, a galera. Oi? Molecadinha sempre vê da rua, né, cara? Não tem jeito. Sempre, mano. Na hora de ajudar, furou teu pneu, tu não tem um. Agora, pra ajudar, tô fazendo besteira. Tá pra todo mundo, cara. Putz, meu. Todo mundo, cara, fala, caraca, incrível, mano. Cara, eu lembro, moleque, que a gente tinha... Eu moro aqui perto da Imigrantes, né? Aqui. E aí tinha... E eu, puta, eu era... Eu não sei como eu não morri, velho. Eu era muito idiota quando eu era pequeno. Ah, era cara, deixa eu subir. Daqueles malucos assim que... Ah, duvido tu fazer. E tinha passarela, né, na pista. Aí eu fui passar a passarela por baixo. Aí, só que aí meu pai foi na padaria e me viu lá. Meu irmão. Que tu tá vendo? Pau. Tomou um couro. E olha que assim, eu nem tinha ido no meio, né? Ainda bem que foi antes. Caraca, tomei o pau pra chegar em casa. Ah, mas é, cara. A gente, pô, é, mano, pra gente que pegou um pouco dessa época. Eu só ameacei. A gente que viveu essa época, assim, de ficar na rua ainda, tá ligado? Que era mais normal do que hoje em dia. Hoje em dia não tem muito isso daí, né? Mas, mano, a gente só fazia asneira, cara. Só? A gente só fazia asneira, velho. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui na molecada. Não, por enquanto tá legal. 4 pessoas ainda assistindo, hein? 4 pessoas, isso aí, cara. Pra ver quando tiver. Bater o primeiro que vai ter 1.000. Aí vai ser da hora, hein? Irado, velho. Isso vai ser irado. Ok.
Cara, o legal é que os nossos dragões aqui estão completamente diferentes, cara. É, pô, o meu ficou um dragão de Komodo bem feio. Cara, o meu nem sei, é um dragão aqui mais típico mesmo, né? Uhum. Dragão de RPG aqui. É. Ah, eu quero inventar um RPG, o Urula mesmo, o Fantasia Medieval, que é tudo diferente. Galera, não tem jeito, eu quero... É o meu jeito de fazer, né, então... É. Pô, mas eu vou te falar, cara, eu acho foda ver o Hurula, velho. Aê, moleque. Depois eu vou jogar lá no grupo lá. Joga. Joga lá, tá fazendo. Joga. Esse trampinho aí. Oi? Eu ainda peguei esse trampinho do Bruno lá, do Foca na História lá. É, então, pô. E agora vai... Pô, legal, cara, legal. Tu já começou a fazer alguma coisa ou não? Já. E ele falou assim, não, eu peguei, eu falei, cara, mas tá trampando. Ele falou, ah, o cara aí, o Felipe Amorim. Eu falei, pô, cara, meu brother. Ele, é, acho que tu conhece e tal. Eu falei, cara. Ainda falei, pô, vou fazer live com ele hoje. Então, e aí, né, acontece? Aí eu falei pra ele, pô, tem problema fazer live finalizando o desenho e tal, não sei o quê. Ele, não, pô, pode fazer e tal. Eu falei, ah, legal. Vou até chamar o Felipe também outras vezes. Oh, show, cara, show. Ei, cara, quando tu quiser parar aí, tá cansado, só avisar, hein? Já deu. Estamos cara, com eu vou te falar que. Eu vou te falar que eu fico desenhando até 1 hora da manhã, tá ligado? Então, se tu deixar aqui, mano, É, eu também. eu Não, daqui a vou longe. pouco é minha mulher, daqui a pouco tá lá com o café lá do Danilo, meu filho. Daqui a pouco O ela vem aí. Daqui a pouco vem aí. e como ele tá, cara? Ele tá bem? Tá estressadão, né? Ficando em casa. Porra. Imagina. É foda, cara. Eu tava com meu sobrinho aqui também, o moleque tava como? A gente improvisou um pula-pula aqui em casa, cara, por causa dele. Seu irmão já tá morando contigo aí, né? Ah, tá aqui. Tá aqui tocando o violão. Aí sim, um abraço pra ele. Opa, mano, sim. O Felipe é cozinheiro, hein? Engraçado, meu também é. É, puta coincidência, né, mano? Caraca, puta, que bizarro. O meu irmão é um cara de vários amores, cara. Eu costumo falar isso daí. Tem uma hora que ele tá apaixonado É. E por uma coisa. o irmão também, o Caio. Foi músico, já foi uma pá de coisas, isso é mó maluco. É, cara. Meu irmão agora acho que é aquele mesmo, Como é que cozinha. é? Ah, Agora minha ele mãe vai. também se achou, é. Oi? Eu lembro minha mãe, quando ele se achou, minha mãe, ah, até que enfim. Até que, putz, cara, parece que eu tô vendo um filme, malandro. A mesma Cara, eu me mijava de rir, cara. coisa. Mesmíssima coisa. Meu Deus, graças a Deus, Senhor. É tudo igual, né, cara? É É, engraçado. família, só muda o endereço mesmo. Tudo no endereço, mano. Cara, eu tô fazendo a segunda parte lá, cara, do meu quadrinho também. É? E aí, como é que tá lá? É, eu tô na página 10 ainda. Ah, eu tô fazendo um rolo aqui, deixa eu mostrar uma página pra tu. Opa, deixa Tá eu ver. fazendo minha tela aí? Fechou. Essa aqui, essa página eu acabei ontem. Coloca a tua tela pra compartilhar, tira um pouco a minha, hein? Tá. Ah, é, tá. Pera aí, deixa eu baixar aqui. Ai. Ficar um pouco a mais. Vou deixar as perguntas aqui. Tony Ferreira. Cara, essas histórias são uma diversão à parte. Eu racho aqui. Valeu, Tony. Puta que. História de velho. Velho só faz o quê, velho? Só conta história, velho. Só é esse rap, já tá barrigudo. O Felipe não tem barriga, eu já tô mó pança. Ô, vou te falar que tá começando aqui, viu, cara? Tô começando a ficar Não, barriga preocupado. show. Puta, eu já tô velho, cara. Puta foda. Tô começando a ficar preocupado, hein? Ou ainda, você não vai ficar livre de mim. É, Cleiton, em um próximo momento fala mais sobre a tua escola e sobre empreendedorismo nas artes.
Pô, falo sim, cara. É, mas a gente pode até falar isso com. Quando eu for trazer né, outros alunos, alguns são meus sócios. Quando a gente for fazer uma das lives vai ser lá no canal do Moshi, da Moshi, né? É uma escola. Mas a escola é isso, cara. A gente foca bastante na estrutura do desenho, né? Igual, lá no grupo eu falo para vocês, gente, não fica muito com desenho muito acabado, faz muito esquete, cara. Depois que esse esquete estiver dominado tal, a estrutura depois vai para finalização, essas coisas. É legal finalizar de vez em quando, mas foca bastante na estrutura. É Quando você verdade. começar a ver tudo isso, a estrutura, você não errar mais ou ficar parecido com o que você tá, a referência que você está buscando. Aí sim você vai dando altos pulos, mas sempre tem que ir voltando, sempre tem que ir voltando, tá? O empreendedorismo nas artes, cara, eu acho que é o que falta pra gente, acho que no Brasil falta muito isso, sabe? Você ser mais empreendedor e menos artista. Eu falta uns Stan Lee aqui da vida, de meter as caras, fazer coisa pra vender, né? Pra criar uma cultura de... O Thiago Spike, ele fala bastante isso, eu tenho É, muito o com canal ele. dele, cara, Criar um... ele realmente. Ninguém fala nada, ele fala, ele dá todo o coisa pra gente chegar lá e ele não. E ninguém escuta Ele dá o caminho, né? nada. É. Bom, ó, vou colocar aqui minha tela, tá? Coloca aí. Aí. Deixa Opa. eu dar uma olhada aí. Olha aí, cara, porra. Aqui, ó. Essas daqui já estão prontas, só falta colocar o texto. Ó. Aí eu tô brincando com as cores bastante. Muito maneiro, cara. Pô, acho que você tá mandando benzão na cor. É aqui, ó. Essa aqui que tem lembrança. Aí É, já duas ou colocou uma letra do lado. quatro. Ó. Maneiríssimo. Letra nem esculachando. Enteado. Aí, tá vendo aqui, ó? Essa página que eu menos gostei, assim, mas vai ficar assim mesmo. É, tem Ah, boa. cara, sempre tem. Sempre tem. Eu tô aqui, meu, eu tô fazendo. Ó, pô, Aqui. ficou legal aquele segundo quadro lá, hein? Qual é esse aqui? É, porra, Branco maneiro esse. também. A sombra curte pra caralho. Ah, não vejo a hora de lançar esse aqui, cara. E essa daqui? É, esse daí eu já tinha visto a line art dele, dela pronta já. Mas não tinha visto a pintura, não. Já Nossa, pintei. maneiríssimo. Pô, tô curtindo fazer com as cores, cara. Só que demora pra caralho, né? Eu ainda não tô rápido com as cores ainda. Vou ficar. Quando eu pegar amanhã mesmo, aí vai. É o que demora na cor é o flat, né? Pra caramba. Eu não faço flat, não, eu faço direto. Ah, tu faz direto? Eu faço. Ah, que dane, é pra mim mesmo. Eu faço flat Ah, e. não, isso aí me broxou, cara. Não, mas assim, o teu trampo, cara, é muito estilizado, muitas coisas. Aí É. o meu não precisa, não. Foda-se. Ah, não, na aquarela eu não fazia flat, então. Tô nem aí. Moleque, eu sou mó contra, velho. Eu falo, eu sou o artista mais safado que tem. Caraca, mano. Mas assim, a gente tem que fazer também no que fica mais confortável pra gente, né, cara? É, pô. É que assim, vamos, se eu tampasse na Marvel, eu tinha que fazer, né? Porque tem muita alteração e tal. Aqui não, eu aqui é minha mesmo. É verdade. Cara, pra tu ver, mano, eu tava pensando, eu já fiz 10 páginas, né? Do Micromundo Volume 2. E esse daí vai ser 20. Cara, eu tava pensando em refazer tudo, velho. Não, mano, faz isso não. Né? Eu também, esse do Urula aqui eu tinha feito, eu fiz HQ duas vezes, cara. Eu fiz Duas tradicional, vezes. aí não gostei. Não é que eu não gostei, né? Depois eu vi que, puta, pra escanear um saco, queria mudar alguma coisa. Eu falei, não, vou fazer de novo tudo no digital e chega. Já deu. Aí eu já também, outro dia eu tava aqui e precisei. Tava meio. Tipo, eu tô na página 44, né? No, na arte final. E comecei a colorir.
E aí, eu falei, puta, tem que refazer aqui, né? Falar, não, não vou não. Já deu. Espera aí, só um minutinho, gente, rapidinho. Tá acabando aqui já. Vamos lá, pessoal. Vou abrir a porta aqui que tá trancada. É aqui. Vê se tem mais alguma pergunta. Chegou mais alguma coisinha aí? Vamos ver. Vocês podiam fazer uma live colorindo algum desenho. É mesmo, né? Tá quase. Vou fazer. Uhum. Tem um que eu. Vou pegar uma que eu só vou colorir uma página de quadrinhos. E hoje eu faço. Tá foda essa página, Cleiton. Pô, obrigado. Valeu, Alexandre. Uhum. Ô Cleiton, daqui a pouco eu já vou finalizar aqui, beleza? Não, não, beleza, cara. Já tô. Já vamos, que horas são? Agora são 10h35. Não, 2h40. Vamos, vamos encerrar então. Depois eu termino aqui e mando pra galera lá. É, ó, só pra tu dar uma olhada aqui. Deixa eu colocar aqui. Ó, oh, garoto. Show, hein? Legal, né? É, eu acho que a gente. O interessante aqui da live é a gente ver o processo, tá ligado? Arte final, ver como é que eu fiz, aí depois é só terminar. Tá bom? Legal fazer essa parada aqui. O legal é pra ver os processos, cada um é diferente do outro. É, pô, você viu, completamente diferente. O Igor, semana passada eu não deixei muito a tela dele, que eu não sabia mexer direito. Agora eu aprendi aqui. Quando eu chamar ele da próxima vez, ele já vai estar. Já fica mais, né? É, já vai ficar mais legal. Aí eu vou deixar ele mais mostrando aí. Beleza? Felipão, obrigado, hein, moleque. Deixa eu colocar a tela aqui. Estou às ordens aí. Marcão, obrigado. Valeu mesmo, sem nem como agradecer. Duas horinhas da sua vida aí dedicada aí pra molecada. Depois tu entra no. Eu te passo o link lá do grupo, ou se quiser te adiciono. Aí tu vai chegando teu celular lá. Pra molecada te acompanhar. Tá? Beleza. Pra quem quiser o tempo do Felipe, tem nas inscrições aí, no. Como é que é? Na descrição do vídeo, tem lá o Instagram, o Facebook. Legal. Tudo aí. Gente, obrigado. Legal. Sábado à noite tem mais, hein? Beleza. A gente vai. Valeu. Vai vir o Caio agora. Vai vir o Caio? Caio o Cleiton. Oi. Valeu aí pelo convite também. Agradeço. Pô, valeu, eu que agradeço. Não, e vai vir de novo, hein? Quando a gente vai. Quando eu começar o projeto lá, a gente faz. Eu vou fazer uma live colorindo. Letícia, show. Sugerindo aí. Tá bom? Show. Maneiro. Beleza, Alexandre. Valeu. Gente, dá aquela curtida no vídeo, compartilha com os amigos, chama a galera pro grupo lá. Entendeu? E ó, já falo, pra entrar, pra somar, entendeu? Por enquanto tá tudo mil maravilhas, né? Mas não entre pra encher o saco. Beleza? Não seja mala. É, não seja mala. Não seja mala, por favor. Beleza? Falou, gente. Obrigado, boa noite. Agora eu vou lá cuidar do meu filho, que a minha esposa aqui já tá de saco cheio dele. Tá de mano. Beleza, valeu, gente. Abraço, viu? Valeu, gente. Obrigado, abração. Abraço. Falou.